Bom dia a todos e todas. Às 10 horas e 35 minutos, dia 18 de abril de 2022, na condição de presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a investigar denúncias, apurar interrupções no serviço de trem, atraso entre os horários de chegadas e partidas, superlotação das composições durante as viagens, acessibilidade nas estações, construção de banheiros, analisar as condições dos trens e estações, retorno do ramal Santa Cruz Central do Brasil, bem como os danos sofridos pelos usuários relacionados à má prestação dos serviços de transporte ferroviário do Estado do Rio de Janeiro. Supervia. E contando com a presença dos senhores deputados a denominar. Deputada Lucinha, deputado dos Paulo, deputada Marta Rocha, e provavelmente os outros deputados irão chegar também. Dou aberto os trabalhos da 6ª reunião ordinária para a qual foram convocados. Secretário de Transporte, secretário presente, que bom que o senhor veio, né? Que estava pegando mal, né? Tava complicado isso aí. A Getran está aí, Murilo? Presente. Supervia. Mudou de lugar? A Getransp, Secretaria de Transporte, Supervia, para debater temas referentes à infraestrutura das estações e acessibilidade. Presente também os representantes da Defensoria Pública, Tribunal de Contas do Estado, que presta assessoria técnica permanente à comissão, assim como o senhor Ricardo Prates, vice-presidente da CEP, Conselho Estadual da Política de Integração da Pessoa com Deficiência, a senhora Carla D'Amato, conselheira e membro da Comissão de Acessibilidade, e a senhora Rafaela Alergaria, da ONG Observatório dos Trens. Estão presentes todos aí? Sim, obrigado. Deficiente visual está ali, do verde. Tá. Depois a gente passa a palavra para eles, para a gente falar. Bem. Está presente o deputado Brazão, que deve estar chegando aí. Estava aqui. Aí o secretário, o seu Álvaro da secretaria, o Murilo, Guilherme, Mário Eduardo, procurador-geral, está presente? Você é procurador da Getransp, né? Eduardo está aí? Obrigado, Eduardo. Guilherme Jorge, assessora-presidente da Getransp, Débora, presente. Rafael Matos, advogado da Supervia. Edmar Silva, Antônio Carlos Chance, que é da Supervia, Juliane Barreto, André Assis Moreira, Associação de Relações Institucionais, Tribunal de Contas. Bom. Antes de iniciarmos, eu gostaria de passar aos presentes, a essa audiência pública, deputada Rejane, obrigado pela presença, que hoje a composição de Belford Roxo, a plataforma ficou lotada, eu estava saindo de casa no horário que estava passando o RJ, a primeira edição, que é 7 horas da manhã, a plataforma estava lotada e a população de Belford Roxo ficou 1h20 sem trem. A alegação agora não foi mais o furto de cabos, já foi a sinalização. Nós sabemos que é um conjunto, né, de fatores, não só a questão da sinalização, do roubo de cabos, como também a precariedade da linha férrea. Então, eu gostaria de comunicar isso a vocês, todos os presentes, como em outras estações os intervalos estão aumentando. Então, eu pedi para a minha assessora passar ali um videozinho, rapidinho. No sábado, é um dia menos movimentado, eu andei na estação Santa Cruz, sentido Tancredo Neves. Depois eu fui para Tancredo Neves, soltei e andei na linha, né? Na linha férrea. E gostaria de passar aí o vídeo aí. Depois tem algumas imagens de domingo, que é quem fez foi uma moradora, uma assessora minha que fez para mim. Ok, pode passar. Como está deteriorada a questão dos dormentes? Você passar para o lado de cá, olha aqui, ó. A mesma situação, tá vendo aqui, ó? Não se troca dormente há muito tempo, tá vendo? Estão todos eles, tá vendo? Deteriorados. Tem que filmar, esse material está deteriorado e jogado aqui, ó. E que preocupa muito. Se o trem dá qualquer problema, o pessoal tem que andar pela linha. E depois a Supervia vai dizer que não estava aceito. A
O que, que é a parte que é a parafusa? Olha aqui. Muitos deles estão assim, ó. Tá vendo? Tá vendo? Ó. Muitos nem tem. Ali na frente é a estação Tancredo Neves. Olha o matagal, tanto de um lado quanto do outro. Mais um material depositado. Aí eu já subi na estação. Foi sábado, tipo 10h30 da manhã. Sabe me dizer se tem banheiro aqui na estação Tancredo Neves? Tem não. Tem banheiro não, né? Se precisa, precisar ir no banheiro, já era. Não tem lugar nenhum pra ir. Aqui é da urinária, né? Os caras até apanharam o cacete. É. Tem família, tem criança. O matagal de um lado do outro é longo do ramal Santa Cruz todo. E a questão dos dormentes é uma precariedade total. Que isso não se refaz, a gente coloca dormente. E à noite, a iluminação aqui? Tudo uma escuridão ainda. Enquanto se assaltado, né? Como mulher, numa estação escura à noite, se não tiver movimento, como é que você se sente? É perigoso, né? E essa aí, essa gradinha, por que tem que botar isso aí? Não sei. Essa grade impede as pessoas subirem a escada para dar acesso à estação. A estação, a parte de cima. Isso aqui é uma tubulação que passa de energia. Isso é perigoso, os pau, tá vendo? É perigosíssimo aqui. É a parte elétrica que atravessa daqui para o lado de lá. Passa de dentro da comunidade adiantada e vai direto para lá. Está tudo ela obstruída. Enquanto o chão, isso aqui alaga tudo. Essa estação Tancredo Neves, uma estação depois de Santa Cruz. Essa é a situação dos dormentes, ao longo do ramal Santa Cruz. Dá para vocês verem que de sábado tem morador, tá vendo? Que usa o trem. Demora 40 minutos o trem. O intervalo de um para o outro de sábado. Os bancos dos passageiros, tá vendo? Tem os bancos, tem conforto nenhum. Não tem nem encosto para o passageiro, para o usuário. Essa aqui é a parte da iluminação, toda enferrujada, tá lá? É toda escura essa estação. Esse aqui é um breu. Eu não vim filmar aqui a noite porque eu tenho medo, porque é um breu danado. Essa aqui é toda iluminada do outro lado lá. Aqui era um banheiro, que não funciona mais. Está ali acesso restrito. E aqui uma sala de limpeza. Não tem banheiro na estação. Gigantesca, tá vendo? Uhum. Essa é a área livre pegando que tem. Pegando do lado de cá, à direita, até aquela segunda árvore lá, maior. É tudo área da Supervic. Tá aí, ó. Abandonada. Aqui nós temos uma... Tem uma senhora que me falou que caiu nesse buraco aí. Nessa direção todinha. Ela deixou de existir. Quando esse vão aqui aberto, uma senhora aqui cair, se machucar, muito perigoso. Olha só, Fernando, olha a estação dessas luminárias aqui, olha só. Olha lá, nenhuma delas acende. Ao longo aqui dessa rampa, nenhuma delas acende. É tudo um breu. Essa já é a estação de Cosmo. Aí fiz uma parada em Cosmo aí, tem um muro da Supervia. Que eles quebram para poder utilizar, porque o comércio está do outro lado. A situação dos dormentes da estação de Cosme é igualzinha a situação de Tancredo Neves. Esse é o canal interno da linha férrea. Esse limpo, né? Que é uma rede de drenagem para água de chuva, não é feito? Ali, esse lado de cá, aqui, é a comunidade da Vila São Jorge. Oi, tudo bom? Aqui é a Vila São Jorge. Aí o pessoal, para poder passar para lá, tem que abrir aquele buraco ali para passar. Achei que tem aqui uma passarela. Dá uma olhada atravessando lá. É uso constante da população. Passa de um lado para o outro. A quantidade de lixo é insuportável. Aí essa questão que eu gostaria de mostrar. O trem quando passa por um dormente desse jogo, ele chega a balançar muito, então diminui muito a velocidade dos trens. Esses trechos onde os dormentes estão ruins. Diminui a velocidade do trem.
matagal que se encontra aqui, ó. Matagal, uma sujeira danada, cheio de tudo. No horário que as pessoas estão saindo da escola, o acesso para o comércio aqui acaba facilitando essa passagem aqui. Embora saibamos que isso aqui é uma coisa irregular, né? O que a gente precisa é legalizar, fazer uma passarela para normalizar. Até porque se pegar aquele retrão ali, vai ser no salão de cheque, sim, né? Sim, sim, sim. Só no salão de cheque. O dia a dia da população aqui é o colégio, é o comércio e muitos que têm que desembarcar aqui do ônibus, seja lá de qual for transporte público, né? Todos os lugares que a gente for. É a locomoção, até fazer uma passarela aonde a população utiliza. Porque a população do Sara Kubitschek, dos alunos, das escolas, do professor, todo mundo usa esse retão. Tem o MIES também, que é a escola de segurança. Aqui o complexo então vem pra cá, Sara Kubitschek, aqui pra essa passarela, que lá tem o comercial. Bom dia, hoje eu me encontro aqui na estação de paciência, né? E falar a respeito de como se encontra a estação. Não tem manutenção diária. Olha como se encontra. Todo deteriorado. Essa é a situação que os passageiros enfrentam. Do outro lado aqui a gente tem essa outra parte da estação, onde não é feita a limpeza, não tem manutenção quanto a isso também. Nós não temos rampa de acesso. O passageiro ele leva aí 2 horas e meia para chegar ao centro da cidade. Não tem banheiro. Os passageiros precisam descer toda essa escada porque não temos rampa de acesso. Situação bem complicada, né? E assim a população vai vivendo no seu dia a dia, porque precisam desse meio de transporte para chegar ao seu trabalho. Tudo cheio de mato, não é feita limpeza. Na estação não tem policiamento, segurança nenhuma para os passageiros. Não tem rampa de acesso. Os cadeirantes têm uma grande dificuldade para poder pegar o trem. Muitas das vezes as pessoas têm que ajudar, né? Pegar a cadeira de roda. Pegar as pessoas também no colo para poder colocar aqui na parte de baixo. Sim, é dessa forma amador, que a gente se encontra. Gente, sábado e domingo. Na estação de trem. Corte nenhuma. Não só aqui, como em outras também. Estação aqui de Bangu. Ó, a escadaria que o pessoal aí precisa subir, né, até ter o acesso lá da estação. Não existe manutenção quanto aos dormentes. Dormentes em todo o ramal de Santa Cruz. Como tá. A maioria deles bem quebrada. Tudo deteriorado, realmente todos. Aí tá passando aí o senador Camará, viu, gente? Ela não pôde parar em senador Camará porque o tráfico estava dentro de senador Camará no domingo, ontem. Bom, só para fechar, ela não parou na estação de senador Camará porque não era tranquilo. E eu não estava ontem fazendo esse vídeo. Foi uma assessora lá que eu pedi ajuda e fez. Então, eu quis, antes de iniciar, passar um pouco da realidade, né? Porque uma coisa é você pegar o papel, tem relatório, tem quadros, mas quando você chega na realidade, você vê que é totalmente diferente. Então, como eu puxei de Santa Cruz, parei na primeira estação, que é chamada a Estação Tancredo Neves, que é onde se encontra a favela do Antares, eu soltei lá, conversei com alguns moradores, não quis filmar ninguém, e fiz questão direto para a estação. Chegando na estação, eu desci na rede para ver os dormentes de perto e ver a precariedade. Depois parei em Benjamin do Monte, parei em Cosmo, vi a mesma questão, Benjamin do Monte, a mesma coisa, e depois a minha senhora foi até Campo Grande, foi até Bangu, viu a questão dos dormentes, que é em todo o ramal, está todo aí deteriorado, por isso que a velocidade dos trens está diminuindo, está demorando muito mais o intervalo, porque do jeito que estão os dormentes não se troca há tantos anos, então o trem não pode ter aquela velocidade que tinha no passado. Diminui a velocidade devido à questão da falta de manutenção, melhor, troca, porque tem que trocar esses dormentes, não tem nem como manutenção, estão todos deteriorados. E, no final, ela chegou a passar por senador Camará, mas não desceu na estação, porque ela falou assim, não dava nem para filmar, estava tomado dos meninos lá que vendem as drogas lá, do tráfico. Falei, mas não ouviu, não, eu escutei aqui na Assembleia, na CPI, eu como parlamentar, presidente, vocês, que o governo do Estado ia tomar uma ação concreta em relação a isso, né? Mas parece que essa fiscalização deve ser só num determinado período e final de semana eu acho que o usuário fica ao relento, sem nenhuma possibilidade. Então, eu queria primeiro pedir autorização dos meus pares, porque nós temos aqui o 9º aditivo do contrato de concessão, vocês tiveram acesso também, não foi, Valdec?
E aqui eles vêm colocando aqui em valores, gostaria que o Luiz Paulo explicasse aqui o erro que foi feito no nono aditivo, por gentileza, Luiz Paulo. O erro de grandeza que eles colocaram, encaminharam para essa CPI em valores. Vai, deputado. Senhor secretário de Transportes, os senhores nos forneceram os quadros de investimento que está no bojo do processo 10.001.760 de 2013. Né? E o quadro está divergente do texto. Né? Porque o investimento do Estado previsto era R$ 1.179.500. Contra R$ 1.045.990. E no topo do quadro de investimento está escrito TA número 9, reais vezes 10 a terceira. R$ 1.179.90 vezes 10 a terceira dá R$ 1.179.000. O valor é R$ 1.179.000. Então, ou escreve bilhão, ou milhões, ou bota vezes 10 a sexta. Isso é matemática, né? Então, é necessário para que o incauto que pegue esse quadro... Como a deputada Lucinha... Como é que eu vou fazer a aquisição de material rodante, 112 trens novos, por R$ 1.179.000, né? Então, primeiro, acertar esse quadro, porque esse aditivo está rolando há tempos. E se o senhor ler no texto, esse investimento é R$ 1.179.000. Esses quadros sempre foram muito perigosos, né? Porque nem quem o produz muitas vezes, negócio 10 a 3, 10 a 6, enfim. Ou escreve em bilhões ou milhões, ou se botasse 1 milhão, botava 1.179.090.000, ninguém ia confundir. Então. Faz a matemática certa. Você precisa acertar para ter conformidade. Né? Porque, quando eu peguei o quadro, independente do texto, eu disse, não é possível ter alguma coisa fora de propósito. Eu já expliquei, deputado. Então, essa correção tem que ser feita, porque eu tive dificuldade, fui pedir ajuda, deputada Marta Rocha Luiz Paulo, com sorte de grandeza aqui, está totalmente errado. Nós recebemos aqui um relatório de serviços executados por parte da Supervia. Então, eu gostaria de ouvir, se os meus pares concordarem, é claro, as explicações da Supervia em relação à questão dos dormentes, das estações estão deterioradas, né? Já que no relatório é tudo bonito, o relatório é um negócio maravilhoso, mas quando você chega para ver de perto a realidade, é totalmente diferente. Outra coisa, eu trouxe a régua das medidas... Exata. Do trem para a plataforma. É isso aqui, ó. Então, eu gostaria de ouvir a Supervia e depois eu gostaria de ouvir o secretário e a Getransp a respeito de todo esse processo de infraestrutura. O que está sendo feito efetivamente em termos de infraestrutura? Já que tiveram a oportunidade de assistir o vídeo, né? Deu para perceber que isso é ao longo. Se eu for, quando eu pegar o ramal da Baixada, Gramacho, vou pegar a Saracuruna, vou encontrar a mesma coisa. Vai. Bom dia, deputados, bom dia a todos. Deputada Lucinha, com relação aos investimentos e à manutenção, a Supervia tem uma programação que é feita de manutenção dos ramais, troca de dormentes, substituição, colocação de brita. Temos essa programação que é feita mensalmente, isso para o ano, todo ano nós temos feito esse trabalho. Tivemos, no ano passado, investimento da ordem de R$ 70 milhões, no ano retrasado, R$ 65 milhões, e esse ano também a estimativa é a gente investir mais de R$ 100 milhões. Sabemos que nós temos... deficiência em todos os ramais.
A senhora mostrou aqui esse vídeo. Nós estamos fazendo a substituição. Não temos como fazer de uma vez, e a ferrovia, em um mês, ela fica com tudo reformulado e trocado. Então, estamos fazendo gradativamente esse trabalho conforme o plano de manutenção. Com relação aos trilhos, nós temos um equipamento, a gente chama de carro controle, ele faz uma medição por laser, e ali a gente prioriza a troca dos trechos, e quando trocamos os trilhos, trocamos dormentes, a brita e tudo mais. Com relação ao lixo, também que foi mostrado aqui no vídeo, que afeta a circulação, nós tiramos entre 150 e 200 toneladas por mês de lixo da via. Nós temos um trem que circula semanalmente, são trens plataformas, usamos retroescavadeira para retirar esse lixo da via, colocar na plataforma e levamos para um local de destino. Então, isso é feito, só que, no caso do lixo, a gente não vem se manter isso diariamente limpo. Com relação às canaletas, esse próprio lixo acaba afetando as canaletas? Lixo é uma coisa, canaleta é outra. Lixo nós vimos ao longo de todo o trajeto, de Campo Grande a Bangu. Lixo é uma coisa. A canaleta, que é a parte de limpeza, não é feita em momento nenhum. Porque eu estive na estação de Paciência, eu estive na estação de Tancredo Neves e na estação de Benjamin Dumont. Todas elas, a mesma situação. Nenhuma canaleta, tá certo? De drenagem, que é para as águas da chuva, nenhuma delas estão limpas. Pelo contrário, estão todas elas entupidas, não só de mato, como de lixo. Temos que não dar nem para ver de perto. As canaletas, elas são para drenagem da via. E quando nós temos chuva, por menor que seja, os sacos de lixo e parte do lixo vão para a canaleta e acabam entupindo essas canaletas. Então, nós mantemos um sistema de limpeza. Estamos aumentando agora tanto a mão de obra como a aplicação da ampliação desses investimentos para poder melhorar a questão da limpeza, troca de dormentes e retirada dos dormentes inservíveis. No caso... Qual o percentual de quantos por cento de dormentes já trocaram ao longo? São 270 quilômetros. O senhor está dizendo que está sendo executado a troca de dormentes. Qual o ramal e qual o percentual de cada ramal que já foi trocado? Eu posso encaminhar o relatório, não tenho detalhe aqui comigo agora. Mas hoje não é audiência para tratar da questão da infraestrutura? Não era para o senhor trazer esse material? Sim. A Getransp tem? Porque senão fica aqui um jogo. Não, aí vou marcar uma outra audiência para tratar. O assunto foi infraestrutura, acessibilidade, banheiro nas estações. O tema foi esse. Não abordamos nada em relação à segurança. Então, era para que o senhor, como representante da Supervia, trouxesse todo o material. Qual o percentual? Eu andei num trecho do ramal significativo já em Bangu, que de Bangu depois você tem mais duas estações, que é Guilherme da Silveira, Padre Miguel, para dar em Realengo, e depois você está aí, mais duas estações, você tem Deodoro. Se eu vi um trecho já, uma distância, vamos dizer assim, considerável, que não vi trocar nada, quero saber onde está trocando, eu quero lá ver. Se está trocando, onde que está trocando? E qual o percentual que já foi trocado? Porque a lentidão do trem, muitas vezes acontece, não só pela sinalização, mas também pela questão dos dormentes. Então, já que o senhor não trouxe esse material, perguntar se o Murilo da Getransp trouxe. Trouxe, Murilo? Não, deputado, a gente não tem esses dados aqui, não. Mas vocês nos fiscalizam os serviços que são executados? A gente recebe as ordens de serviço que são executadas pela Supervia, quando são realizadas as trocas de dormentes. Sim, mas não existe nenhum relatório, você não tem nenhum relatório entregue da Supervia para vocês do início do ano? De alguma... Março, janeiro, fevereiro e março? Não tem nada? Eu vou pedir para o Ed, porque é o nosso gerente da Catra, que é a Câmara Técnica responsável pela fiscalização, que eu acho que ele pode colaborar melhor nessa explicação. Sim, mas antes de você falar, Ed, se a Getransp, a agência que fiscaliza, ela deveria receber trimestralmente um relatório de quantos dormentes estão sendo trocados, o que está sendo executado. Se não chegou nada até a Getransp até agora, vai chegar quando? Então, eu queria que você me explicasse. Como é essa relação entre vocês e a Supervia? Eles fazem só quando vocês solicitam que eles entreguem? Quer dizer, não existe nenhuma troca de informação para poder saber o que foi executado, o que estava previsto, o que está no cronograma, o que foi executado ou não? Boa tarde, deputada. Boa tarde a todos os integrantes da... Bom dia, desculpe. Bom dia a todos os integrantes da mesa, demais autoridades presentes. Mensalmente, a gente recebe
da Supervia, da concessionária, o plano de manutenção previsto e a gente compara com o mês subsequente. É, por amostragem, a gente faz auditorias presenciais para comparar as ordens de serviços que foram informadas para saber se o serviço está sendo realizado. Anualmente, a gente tem um plano de fiscalização com todos os números previstos de fiscalizações que a gente vai fazer, tanto em campo quanto fiscalização estatística. O representante da Supervia falou que ano passado foram 65 milhões e esse ano 70 milhões de investimento para infraestrutura. Então, se vocês são da agência fiscalizadora, esse recurso foi gasto em quê? Na troca de dormente, em ampliação do sistema, que não houve ampliação nenhuma, não foi nem para Itaguaí, nem foi para os outros ramais que estavam previstos. Mas o que gastou esse dinheiro aqui? Não digo esse ano passado, de 65 milhões. Vocês acho eu, que a Getransp fiscalizou, já que ele disse que no ano passado ele gastou 65 milhões, não foi isso, Antônio? 70. O ano passado, 70 milhões, retrasado 65. Obrigado, enfermeira Rejane. É o que foi gasto desses 70 milhões do ano passado e 65 milhões do ano retrasado? Nós temos dois processos para acompanhar, tanto a manutenção em campo, no âmbito da minha Câmara Técnica, quanto a realização das rúbricas financeiras no âmbito da Câmara de Política Tarifária. Você tem aí? Não tenho aqui comigo, mas eu posso passar o número do processo à senhora até o final Eu gostaria que hoje, na reunião de hoje, vocês trouxessem, né? Pelo menos que foi executado no ano anterior, em termos de investimento pela Supervia, né? Já que a Supervia é uma concessão, teria por obrigação a Getransp de fiscalizar o exercício financeiro do ano passado, 70 milhões, do que foi gasto, aonde foi gasto e como foi gasto. Aí vocês vêm para a reunião, sabendo que o tema é esse, e aí não trazem essas informações, me desculpe, eu fico muito triste, porque a sociedade civil esperava muito mais, né? Está aqui hoje discutindo os valores do que foi gasto, porque eles me apresentam um relatório assim, ó. Desse relatório, muitas das questões aqui eu vou debater, principalmente quando se refere à questão da distância entre o trem e a plataforma, porque eu sou usuário do sistema, então, né? Então, infelizmente, você não tem dado nenhum para apresentar do exercício do ano passado. Temos dados e vamos encaminhar a CPI através de maneira formal escrita. Não. Olha só, deputado, já coloquei essa minha posição, tem que ter trazido hoje. Hoje o tema não era a questão da segurança, hoje o tema era o quê? Infraestrutura. Quando a gente fala de infraestrutura, a gente fala dormente, dos trilhos, da acessibilidade, a gente fala da questão da distância entre o trem e a plataforma e, principalmente, né, a situação dos trens como um todo. Aí, como vocês não trazem informação nenhuma, vamos ter que marcar uma nova reunião da CPI para, nessa nova reunião, que a Getransp traga os dados e também a Supervia, porque a Supervia coloca 75 milhões foram gastos em quê? Quantifica isso, me apresenta um cronograma. Ninguém vai gastar 75 milhões no mês. Vai gastar isso dentro de um cronograma físico e financeiro, do que foi executado, que foi pago. Até que eu possa pedir ao Tribunal de Contas que também nos auxilie para saber se esse dinheiro que foi gasto realmente foi gasto dentro da Supervia, dentro dos ramais da Supervia. Então, infelizmente, como não tem dado nenhum, vamos saber se o secretário tem algum dado sobre isso, secretário. Microfone aqui para o secretário, por favor. Tem aqui um microfone aqui. Porque a Getransp não sabe, a Supervia não sabe, então quem sabe o secretário possa me informar. Pois não, secretário, André. Bom dia. Deputada Lucinha, demais parlamentares. Bom dia a todos e a todas. Semana passada, nós visitamos a Secretaria de Transportes, junto com a Central Logística, que, na verdade, é a empresa que é a proprietária dos ativos da Supervia, na companhia também da agência reguladora, os 5 ramais. Ficamos muito surpresos com o que verificamos. Na verdade, a Supervia não tem feito, pelo menos... aparentemente, solicitamos até a abertura imediata de 2 processos regulatórios à Getrans para fiscalizar
a falta de manutenção corretiva da Supervia. Na verdade, a Supervia vem atribuindo todo qualquer motivo a furo de cabos, mas, por exemplo, no ramal de Belfor Roxo, outros ramais de Santa Cruz, a gente verifica a ausência e pelo estado da sinalização, que há muito tempo não se faz a manutenção corretiva ou preventiva. Se há furto, a obrigação da concessionária é imediatamente repor, e não tem feito isso. Bolsões de lama, que também atrapalham a velocidade do trem, e isso faz com que gere muito atraso. Com a falta de sinalização, deputado Lucinha, o que ocorre? A Supervia vem fidelizando o sistema de liberação dos trens por rádio. Então, na verdade, isso gera atrasos consecutivos e sucessivos, porque são longos trechos. Um trem só é liberado para uma estação, por exemplo, de Santa Cruz até Tancredo Neves, por rádio, só quando chegar em Tancredo Neves que libera o outro. Então, na verdade, isso gera muitos atrasos. A senhora falou de mato, tem trechos, parece que, na verdade, o trem está entrando em verdadeiro canavial. Verdadeiro canavial, tão alto que está o lixo. Tão mato. Lixo também muito grande. Na verdade, nós estamos agora... Isso falta também de segurança nas plataformas. Então, na verdade, isso permite evasão também. Essas questões que a senhora colocou no filme, também de passagem de passarelas, que... Inclusive, no dia 9 de maio, o Banco Mundial estará visitando aqui para fazer uma visita à central logística, para que, com o dinheiro, a gente possa fazer 22, são 22 pontos para passarelas e 12 passagens de nível, com o dinheiro do Banco Mundial. Na verdade, nós estamos terminando esse relatório, pedimos já abertura de processo à Getransp para fiscalizar e garantir a Supervia o direito de contraditório, etc., na ampla defesa. E também estamos encaminhando esse relatório da Secretaria de Transporte para a Casa Civil, para que a gente possa decidir o que fazer com relação à concessão. Nosso objetivo maior é sempre salvar a concessão, mas temos que conversar com a Supervia para ver o que, se ela quer continuar concessionária ou não quer. Enfim, a gente precisa definir esse quadro. O senhor concorda com a presidente dessa CPI que a situação hoje do passageiro, do usuário, do sistema ferroviário, que está sofrendo bastante, é devido à falta de manutenção, à falta de estrutura por parte da Supervia? Completamente, completamente. É isso que eu queria ouvir. Está se escrevendo, Luiz Paulo? Então, antes de você se inscrever, eu vou fazer uma pergunta aqui. A Getransp, rapidinho. Eu peguei esse tema do... O videozinho simples deu para você perceber, né, Murilo? A Getransp tem fiscalizado as plataformas e acompanhando o que tem sido feito pela concessionária para solucionar o problema do distanciamento, que é um dos maiores problemas causados de acidentes na plataforma? Só um minuto. Se quiser algum dado, eu tenho aqui no relatório que me entregar. Não, minhas anotações. Cumpre a gente informar, a gente tem uma resolução 37, que ela descreve todo o processo de fiscalização no âmbito da Câmara de Transporte, como que ela é realizada. E, anualmente, inclusive, nesse ano, é o processo 652, a gente publica o plano de fiscalização, o plano tático de fiscalização. Me explica como é que esse plano tático de fiscalização, que eu não consigo entender. É um plano tático? É devido que é o tráfego? É o quê? Qual o problema? Não, senhora. A gente descreve todas as etapas de fiscalização que são feitas, o quantitativo, e as equipes que vão elaborar. E, anualmente, a gente também solicita o apoio dentro do termo de cooperação, no caso do sistema ferroviário, com a central logística. E a gente apresenta a demanda que a gente tem, uma vez que a gente não tem pessoal próprio para fazer a fiscalização física, a gente apresenta a demanda central logística para que eles possam ceder os servidores para realizarem a fiscalização in loco. A gente, dentro do plano tático, a gente tem as fiscalizações programadas,
que são as previstas e organizadas de acordo com o calendário de fiscalização informado pela concessionária. E, além disso, a gente tem fiscalizações pontuais através de informações que recebemos tanto das redes sociais quanto do nosso canal oficial de ouvidoria. Para todas as informações que são solicitadas e todas as ocorrências abertas, é aberto um processo administrativo que pode acarretar na abertura de um processo regulatório, de acordo com os relatórios apresentados nas vistorias que são realizadas. No âmbito da acessibilidade, a agência ela publicou a resolução 38, com base numa reunião de legislação vigente que a gente encontrou, legislações e normas, com relação à acessibilidade. Dentro do âmbito dessa resolução 38, determinamos as regras e a forma de fiscalização disso, quando da viabilidade de adequação do vão entre o trem e a plataforma. Então, em 2017, essa resolução, a gente inaugurou um processo, processo 162, onde fizemos o levantamento das condições de acessibilidade de todas as estações. Eu ainda não estava na agência, mas eu lembro que isso foi trabalho até de uma outra comissão parlamentar, salvo engano, integrada pelo deputado Valdec, que culminou na abertura desse processo. A gente estava... Já acabou? Não. Perdão. E durante o andamento desse processo foi celebrado um acordo, um TAC, entre a concessionária, a secretaria concedente, o poder concedente e o Ministério Público. Esse acordo foi em 2019. E, no âmbito desse acordo, as adequações necessárias que são inviáveis dentro do âmbito da Resolução 38, estão sendo tratadas dentro desse processo. Olha só, vou desmentir vocês, hein? Aqui, ó. Aqui está. O TAC foi assinado em 2018. Nós estamos em que ano? 22. Contratação de empresa para elaboração de projeto executivo das estações. Abril de 22. Nada. Só... Contratação de empresa para elaboração de projeto de adequação dos trens. Abril de 22. Nada. Mas vamos lá. É porque esse TAC aqui, não, só... que foi assinado... Perdão. Esse é um outro TAC já. Tá. Cada TAC tem uma... Não, só para esclarecer, deputado, assim, quando o Edipo se referiu ao TAC... celebrado entre o Ministério Público, Poder Concedente e a Supervia, nós não somos signatários desse TAC. O que ele quis dizer é o seguinte, a gente abriu 4 processos para poder verificar a acessibilidade em todos os modais que são regulados pela agência, em decorrência, inclusive, da reunião que tivemos na comissão presidida pelo deputado Valdec. No interim desse processo, passando por esse processo, a gente estava em fase de instrução processual, temos já um relatório fotográfico de todos os modais, enfim, já estávamos começando para a parte final de conclusão do processo, surgiu para nós a notícia da celebração desse TAC. Nós não somos signatários do TAC, porque ficou parecendo que a gente foi dentro deste processo, não foi dentro deste processo, do processo lato sensu, né? Enquanto estávamos nesse processo de avaliação, apareceu a assinatura do TAC, que é o nosso sentir, pode ser uma solução para o problema da acessibilidade. E em relação, só acrescentando aqui o que o Edipo falou, em relação à Resolução 38, ela é de 2017, A resolução de 38 ela é baseada, como ele disse, em diversas legislações que existem regulando o tema, mas majoritariamente baseada nas normas da BNT. E a resolução, ela, na verdade, ela apresenta as condições mínimas que devem ser atendidas pela concessionária. A gente sabe que algumas estações
talvez isso não seja possível, porque o histórico da ferrovia aí já é uma coisa mais longa. A ferrovia, as plataformas, muitas das plataformas, elas eram utilizadas ainda na época que passava um trem de carga. Então, não há uma padronização na altura das plataformas, nem mesmo dos trens que foram comprados e não foram comprados dentro do mesmo padrão. Então, a gente tem tipos de trens diferentes, tamanhos de plataformas diferentes, e são deficiências que a gente acredita que o TAC possa vir a corrigir. Então, eu vou passar a palavra para o deputado Luiz Paulo, porque depois eu vou te apresentar esse TAC, que até agora nada saiu do papel. Esse foi o último TAC que foi feito pelo Ministério Público, inclusive que até prorrogou por um período maior, né, a diminuição do espaço entre o trem e a plataforma. Uma das coisas que nós não aceitamos aqui nessa CPI. Deputado Luiz Paulo, depois deputado Valdec, depois deputado Mar, depois Regina. Senhor presidente. Ah, tá, Dionísio, desculpa. Senhores deputados e senhoras deputadas, eu queria só organizar um pouco, deputada, a questão das responsabilidades. Como todos sabem, mas parece que não, né, o contrato é assinado pelo Estado, né, que aqui se faz representar pela Secretaria de Transportes. Secretaria de Transporte é que representa o Estado no contrato e em todos os termos aditivos. A Central Logística é uma instituição ligada à Secretaria de Transporte por via de competência ligada ao Estado. Então, o contrato é assinado pelo Estado, pela concessionária, que é a Supervia, e tem como instituição fiscalizadora a agência reguladora. Essas são as responsabilidades. A CPI que a senhora preside, deputada, ela já tem um grande mérito: fazer com que essas pessoas se conheçam, porque aparentemente não se conheciam. Não se conheciam. Se conheciam, somente à distância, através de documentos. Tem aqui, hoje, o senhor procurador do Estado, doutor Maurício? Um procurador do Estado. Procuradoria tem um procurador em cada secretaria. Procuradoria é responsável pelo controle da legalidade. Controle da legalidade. E há uma omissão em relação a esse contrato para a Supervia do Estado e da concessionária. Os acidentes fazem com que o Estado possa ser solidário, visto que a fiscalização também não ocorre a contento, nem pela Secretaria de Transportes e nem pela agência. Então, isso tem que ficar claro, porque, se não ficar claro, a gente não define quem deve o quê, né? Eu ouvi hoje, pela primeira vez, o secretário se posicionar. Né? Se posicionar em relação ao óbvio. Porque ninguém vai desmentir o que a senhora acabou de apresentar, nem a determinação que a senhora vai tomar junto com a CPI da gente fazer a vistoria da via permanente. Então, vamos lá. Nas suas imagens, o lastro da via permanente são as britas. Insuficiente, muitas vezes, tem que ser repostas. O durmente, uma grande quantidade,
totalmente deteriorados. Os dormentes ligam os drostrilhos e os trilhos são fixados nos dormentes. A senhora pegou um parafuso com a mão e outros dormentes, dá para ver, que nem parafuso existe. Alguns dormentes estão com a largura, porque não dá para ver a altura, de uma ripa de uma polegada, 2,5 centímetros. Ora, se os dormentes deixam de funcionar, só tem uma alternativa, o trem andar devagarinho, porque se aumentar a velocidade, pode descarrilhar, porque perdeu o dormente a capacidade da rigidez aos trilhos e existe lastro para fazer o amortecimento. Né? Então, os trens estão funcionando, em grande parte, contrariando tudo o que diz, doutor Murilo, a ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, quanto à segurança da via permanente. Além disso, na via permanente, por drenagens precárias, se formam bolsões de lamas. Né? Porque o vai e vem dos dormentes sobre o lastro, se tiver água parada, faz uma ação de pumping. A água vem para cima e aí fica lama nos trilhos, que é outro problema. O lixo também o é, quer seja para via permanente, quer seja pelo entupimento das canaletas laterais. Então, eu vejo com grande gravidade a deterioração da via permanente, com grande gravidade. Né? E a Secretaria de Transportes, tá? Função da sua missão, sendo solidária à Supervia nos riscos que estão correndo. A agência tem trabalhado mais burocraticamente, isto é, abre os procedimentos. Mas somente abrir os procedimentos não vai resolver. Tem que abrir os procedimentos e tem que ter uma ação mais agressiva. Que também, desculpe, doutor Murilo, não é só a multa. Que multa, a gente já viu aqui, que se empurra com a barriga na linguagem popular. Se posterga, posterga, posterga. Né? É necessário ser mais agressivo naquilo que compete à agência, acionar o chefe do Poder Executivo. Olha, tem uma área em risco. A gente já fez todos os procedimentos. Não dá em nada? Não aconteceu nada. O senhor é o poder concedente. Né? Porque o senhor tem que zelar também a agência pela qualidade e pela segurança do usuário. Né? Então, eu queria deixar isso aqui claramente assinalado. O secretário hoje disse corretamente que falta manutenção preventiva e corretiva. Né? Que possivelmente, nesses autos que a agência fez, e também dentro dos autos, deve estar isso constatado, porque visualmente se verifica que não tem manutenção preventiva nem corretiva. E qualquer via permanente que não tem manutenção preventiva nem corretiva, ela vai gerar o sinistro. Bom, ainda alega o secretário, que também é verdade, que a sinalização é por rádio. Eu me lembro do tempo dos meus filmes, que eu via filme de faroeste. Daqui a pouco vai ser por telégrafo. E o maquinista vai levar aquele aro para liberar, entregando na estação que ele for passando. Né? E a Supervia vai alegar que ela está fazendo por rádio porque não tem segurança nas estações e rouba uns cabos. E a secretaria vai dizer que os roubos de cabos são muito superiores à realidade. Né?
Mas o responsável pela segurança nas estações, além da Supervia, é o poder concedente, é o Estado. Mas vamos continuar. A distância entre as plataformas e os trens e as diferenças de alturas, evidentemente que elas são variáveis. Estações feitas em períodos distintos, composições adquiridas em épocas diferentes, trechos em tangentes, trechos em curva, uma estação em curva é mais difícil de alinhar que uma estação em tangente. E, muitas vezes, a possibilidade de ter estações que sejam um mix, um pedaço em tangente, um pedaço em curva. Porque a tangente, quando pega a curva no ponto de tangência, os raios são sempre muito longos de ferrovia, a gente aprendeu isso. Então, em geral, tem um desenvolvimento de curva grande. Mas isso se corrige o máximo que der. E se corrige atuando nas plataformas, botando platibandas, enfim, há hipótese de correções para minimizar o problema. Como também as diferenças de alturas são mais fáceis, inclusive, de corrigir. Porque diferença de nível, se o nível do trem está maior, é mais fácil, é só trabalhar na plataforma com algum nível de enchimento. Se é mais baixo, é um pouquinho mais difícil, mas também dá para fazer, desde que tenha um pequeno britador na estação, uma pequena obra. Mas vamos continuar. A senhora mostrou o buraco em Cosmos. É um programa de passarela, que aparentemente todo mundo sabe do programa, mas, concretamente, ninguém sabe onde vai ser. Aí diz assim o secretário, é da Central Logística. Ué, mas a Central Logística não é um órgão da Secretaria de Transportes? A Central Logística não é um órgão autônomo. Mas será que um programa dessa envergadura, a Angetransp, não tem que conhecer? Porque é um programa importante, porque coloca em segurança a via, porque com a passagem em nível você pode ter acidente, que é outro nível de responsabilidade. Eu queria que o nosso procurador prestasse atenção, porque o celular está tocando o meu, eu não atendo, está tocando. Senão a gente fica brincando no celular, parece que a gente está fazendo. Nós estou falando para vocês, não estou falando para a plateia, estou falando para vocês. Bom. Então, é outra questão. Eu queria pedir, inclusive, à senhora que formalmente oficiasse a central e, posteriormente, depois da gente receber o documento, oficiasse a central pedindo esse documento da proposta de passarelas que serão construídas, etc., chamasse a central aqui também, porque eu quero também conhecer, como nós queremos, o que a central faz. E, finalmente, fica claro, deputado Valdec, o deputado Valdec acabou de sair para o banheiro. O Estado do Rio de Janeiro tem um programa chamado Pacto RJ, deputado Regiane, Pacto RJ, que era para alocar em 3 anos 17 bilhões de reais em investimentos estruturantes. Eu pergunto, tem alguma coisa mais estruturante em termos de transporte público que a ferrovia? Eu mesmo respondo, não. E não faz parte desse programa. Ora, então, isso caracteriza, o simples fato de não estar nesse programa, um grau de irresponsabilidade do poder concedente. E o secretário hoje disse aqui, ainda há pouco, se eu ouvir errado, ele vai me corrigir, que precisa-se ter uma conversa com a Supervia
porque pode haver a ruptura do contrato e uma licitação, aí eu concluo, né? Aí eu concluo. E uma licitação para a escolha de uma nova concessionária. Mas essa hipótese só foi vista agora? Então, só pode ser efeito da CPI. Que, quando eu pego esse quadro aqui, ó, de investimentos, diz o seguinte, tem um quadro de investimentos, não é esse não, mas é um outro, para 1 milhão de passageiros por dia. E outro, segunda etapa, para 1,5 milhão. O fluxo hoje está em 300, 320. No máximo 350. Senhora, veja que desarranjo nós temos. E dentro desse desarranjo, senhora presidente, olha só, era para ter na primeira etapa 1 milhão. Hoje tem 300, 320, 350, vai variando por aí. Ainda vem a público, esses entes, discutir um aumento de tarifa de R$5 para R$7. O simples fato de discutir isso é querer levar a demanda para 200, 250 mil. E não existe estudo concreto nenhum que correlacione, e eu vou concluir, correlacione o fluxo com o valor da tarifa associada ao poder de renda do usuário. Não existe esses estudos. É tudo um eufemismo. E não está aqui no dia de hoje. Na segunda-feira passada, um representante da Secretaria de Transporte, não me lembro mais o nome dele, doutora Raquel, estava sentado no lugar que a senhora está hoje, Alexandre. Né? Ele fez uma intervenção correta, doutor Eduardo Schall, dizendo que um fornecedor de dado básico, né, seria a Câmara de Compensação. Né? Por quê? Porque a Câmara de Compensação tem origem e destino de todas as viagens para fazer esses estudos. Só a Secretaria de Transporte teve decisão agora, por ofício meu, não era o atual secretário, era o anterior, né, porque já foram 5 secretários, então a gente nunca sabe. Diz que a modelagem da concessão, doutor Eduardo Schall, o senhor que acompanha isso de perto, ficaria pronta em 2023. Não há nenhuma vontade de resolver nada. Isso está absolutamente caracterizado. Eu fico na dúvida, realmente, se o Estado alguma vez pensou em equacionar esse problema ou está agindo agora sob o efeito de uma reação ao que a CPI está fazendo. Mas eu acho, deputada, só para concluir, que há responsabilidades públicas assumidas com a infraestrutura ferroviária e o Estado tem uma responsabilidade direta junto com a Supervia sobre qualquer acontecimento. E principalmente pela precariedade do funcionamento hoje. Muito obrigado. Não farei mais intervenções. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Eu vou passar para o deputado Valdec. E o senhor solicitou, a Sueli já anotou, a Central Logística para vir aqui à CPI. Convidar a Central Logística para poder explicar esse convênio e outras coisas também. Deputado Valdec. Bem, bom dia a todas as pessoas presentes. Eu quero tentar formular questões assim, mais diretas, aproveitando já as intervenções iniciais da deputada Lucinha e do deputado Luiz Paulo. Não sei antes saudar aí as entidades e instituições que têm estado conosco regularmente, não é? A Defensoria, o Tribunal de Contas, o Fórum de Mobilidade,
o Observatório dos Trens, a cada Fluminense. Aliás, hoje, o Observatório dos Trens, em algum momento, que a Lucinha vai definir, a nossa presidenta, vai fazer uma apresentação que me parece muito importante, tem uma apresentação de cerca de 10 minutos sobre fotos relacionadas à infraestrutura das estações. E também queria saudar a presença hoje do Conselho Estadual para a Política de Integração da Pessoa com Deficiência, que tem inclusive, uma comissão de acessibilidade que se faz presente aqui. Em algum momento também, Lucinha, é importante ouvir do Conselho da Pessoa com Deficiência. Todos os segmentos da sociedade vão ser ouvidos. Perfeitamente. Porque nossa pauta de hoje, além da infraestrutura, tem um foco também na acessibilidade. Não é? Eu queria saudar a Supervia, a Getransp e a Cetrans e começar perguntando o seguinte... Salvo engano, foi o 8º termo aditivo, celebrado em 2010, que promoveu a renovação antecipada da vigência dessa concessão por 25 anos a partir de 2023. Correto. Ela já era de 25 anos, e em 2010, no 8º termo aditivo, antes até da metade da vigência do primeiro prazo, fez-se essa prorrogação antecipada, o que levou essa concessão até o ano de 2048. E eu queria, e nesse termo aditivo, como parte das tratativas para esse termo aditivo, salvo engano, havia um compromisso de investimento na casa de 1,2 bilhão de reais para aperfeiçoamento, manutenção, enfim, melhorias, modernização da malha ferroviária. Então, eu queria saber da Supervia e da Getransp, de lá para cá, já faz, portanto, mais de 10 anos, se é possível ter um balanço dos investimentos feitos em infraestrutura como parte desse somatório de 1,2, dessa soma de 1,2 bilhão que havia sido, enfim, feito parte desse compromisso. Então, o que, que de lá para cá... nós tivemos de investimentos em infraestrutura e acessibilidade dentro desse valor. E em que itens? Aliás, eu queria também saber, se pudesse ser decomposto assim, didaticamente, quais são os principais itens de manutenção permanente, seja preventiva, seja corretiva. Tem a ver com o quê? Tem a ver com as composições, com os dormentes, com as condições físicas da plataforma. Quais são os principais itens de manutenção que devem ser enfrentados pela concessionária, seja preventivamente, seja corretivamente? Também queria perguntar, na esteira do que mencionou o deputado Luiz Paulo, esse Pacto RJ, deputado Brazão, deputado Rodrigo Amorim, esse Pacto RJ... Pois é, tem um investimento total anunciado, de 17 bilhões de reais. Eu queria perguntar, nesse caso, ao secretário de Transporte do Estado, senhor André Luiz Narras, afinal de contas, que gestões, que movimentos fez a Cetrans para que, dentro desses 17 bilhões, possa ter algum recurso destinado à melhoria, à modernização da nossa malha ferroviária e dos próprios trens, das próprias composições, porque o governador anunciou, como um passarinho voando, a implantação do metrô na Baixada Fluminense. Eu me pergunto se não seria muito mais razoável fazer um investimento na modernização, na segurança, na infraestrutura das estações que já passam, que já cortam, que já servem a Baixada Fluminense. Então, eu queria saber o que a Cetrans fez, vem fazendo ou pretende fazer para que, desses 17 bilhões do Pacto RJ, haja investimentos na modernização, na melhoria, no aprimoramento do nosso transporte ferroviário. Queria também saber das 104 estações, se a Supervia e se a Getransp têm essa informação, das 104 estações... Quantas apresentam, não vou entrar nesse detalhe, porque a presidente Lucinha vai abordar esse tema depois, mas quantas apresentam problemas relacionados aos vãos entre o trem e a plataforma e a altura dos degraus? Quantas têm problemas nesse sentido? E quantas têm banheiro? E quantas podem ser consideradas acessíveis? Em quantas estações a Supervia Getransp considera que a acessibilidade, que o princípio da acessibilidade está devidamente assegurado? Queria também saber,
Estou fazendo aqui as minhas perguntas devagar. Se eu estiver sendo rápido, por favor, me avisem. Tá? Eu vou fazer esse bloco logo, que é rápido, sim. A Lei 5.274, de 25 de junho de 2008, é uma lei que, portanto, está em vigor há quase 15 anos, ela estabeleceu, lei de autoria da deputada Cidinha Campos, à época, estabeleceu que as concessionárias de transporte metroviário e ferroviário ficariam obrigadas a instalar painéis eletrônicos em locais visíveis nas estações. Queria saber quantas estações das 104 dispõem hoje desses painéis em funcionamento, se a Supervia e a Getransp têm essas informações. Queria também saber, enfim, como é que é a estrutura de pessoal nas estações? Cada estação tem um gerente geral, tem algum encarregado de manutenção em cada estação? Como é que é a estrutura de pessoal nas estações e se tem algum responsável direto pela manutenção por estação, ou se é uma coisa mais geral, mais regional, enfim, por ramal? Queria saber se as estações têm gerentes da estação e se têm encarregados de manutenção. Queria perguntar se Cetrans, não sei se o secretário André Luiz tem essa informação, mas a central logística aqui mencionada, que é a detentora do patrimônio ferroviário, não é isso? Ela tem um convênio de colaboração, de cooperação técnica com a Getransp, e é esse convênio que viabiliza a fiscalização desta malha de 270 quilômetros e de 104 estações. Não sei se o senhor sabe, mas esse convênio disponibiliza 10 fiscais para fazer a fiscalização da malha ferroviária do Estado. Eu queria saber se o senhor, se o senhor considera satisfatório e o que pode ser feito para aumentar o efetivo de fiscalização à disposição do poder público para fazer esse trabalho. Porque, além disso, a Getransp, que foi criada no ano de 2005, né, salvo engano de minha parte, Luiz Paulo, até hoje não realizou um concurso público. E o presidente da Getransp, na sessão passada, disse que a Getransp tem 5 servidores públicos efetivos, né, da Getransp. Estou nem dizendo que esses 5 estão trabalhando na Getransp, que parece que tem situações de cessão desses 5 servidores, um ou outro está cedido para outro órgão. Queria saber o que a Getransp pode fazer, porque, embora a Getransp seja uma agência reguladora, não é um órgão de governo, né, é um órgão de Estado, né, não deveria depender, Luiz Paulo, de autorização prévia do Poder Executivo para fazer concurso público, mas, pelo visto, isso tem o Poder Executivo, por alguma razão, desses 17 anos, tem dificultado, quando não impedido, a realização desse concurso. Quero saber o que a Cetrans tem a dizer a respeito, se pode ajudar, né, ajudar a destravar o necessário e desejado e, enfim, imprescindível concurso público para compor os quadros da Getransp com o pessoal efetivo nas várias áreas, inclusive na área de fiscalização. Queria que a Cetrans dissesse alguma coisa a respeito disso. Queria também saber qual é exatamente, da Supervia da Getransp, qual é o estado da frota de trens. Não é? Quantos trens ao todo, quantos hoje estão funcionando, quantos hoje estão parados porque estão avariados, qual é o estado da nossa frota, não é, de trens atualmente. E, por último, eu queria perguntar, o seguinte: as tais receitas alternativas, complementares, acessórias, enfim, previstas no 10º termo aditivo, né, na cláusula segunda, elas são também usadas pela Supervia para manutenção? Assim, elas são, essas receitas alternativas também são fonte para custear a manutenção? Para que são usadas essas receitas alternativas, complementares, acessórias? E se a Getransp tem um balanço regular dessas receitas e acompanha a destinação dessas receitas complementares regularmente? É isso. Vou passar para a deputada Marta Rocha, que tem também algumas perguntas a serem formuladas. Presidente, bom dia a todos, bom dia a todas. Eu quero inicialmente saudar aqui a nossa querida presidente, deputada Lucinha, que nos abrilhantou com o vídeo inicial, e cumprimentar a todos na figura da Rafaela, dos Observatórios dos Trens, do Licínio, do Fórum de Mobilidade Urbana. Eu quero, presidente, muito objetivamente, fazer uma pergunta apenas ao secretário de Transportes,
porque eu fiquei aqui atentamente ouvindo não só a fala da agência reguladora, mas como também da Supervia. E, quando a gente ouve a fala da agência reguladora, o responsável pela Câmara Técnica, ele cita inúmeras resoluções. Resolução 67, 38, processo 62. Mas, concretamente, o que foi apresentado hoje pela Secretaria de Transporte pela agência? Nada. O que me parece que era o comportamento que deveria ser feito pela Secretaria de Transporte e pela agência? Nós, integrantes da CPI, quando recebemos a convocação, além de recebermos todo o material que está chegando à CPI, nós sabemos exatamente do que vamos tratar. Então, não tinha outro comportamento aos dois organismos a não ser o quê? Chegar aqui e apresentar, né? De uma forma bem pragmática e bem objetiva, todo o trabalho desenvolvido. Eu não quero saber da resolução 38 que disciplina como é feita a fiscalização. Isso não me interessa. O que me interessa saber é o quê? Quando foi a fiscalização, o que de errado foi observado, quais foram as providências adotadas pela agência ou pela secretaria que motivaram uma mudança de comportamento. Porque, no dia 14 de abril, enquanto nós estávamos em casa, quem estava usando o trem no trecho de Saracuruna a Gramacho estava sofrendo uma chuva torrencial dentro do trem. E o que a gente observa é o quê? Uma qualidade deplorável na prestação de serviço. Acho que a deputada Gucinha foi muito feliz nesse sentido. Quando a gente vai olhar pelas informações que chegam aqui, 30 milhões de multas, apenas se recebeu 7,5 milhões foram pagos. E, quando a gente compara o Estado do Rio de Janeiro com o Estado de São Paulo, a única coisa que a secretaria faz aqui é discutir o aumento da passagem. De 5 para 7, enquanto no Estado de São Paulo é 4,40. Então, concretamente, não é possível que a secretaria não perceba que ela é solidária nos riscos e que a sua omissão lhe será responsabilizada, porque nós estaremos aqui para responsabilizar tanto a agência quanto a secretaria. Secretário, o senhor assumiu no dia 23 de novembro de 2021. Eu fiquei surpresa com a sua fala, quando o senhor fez críticas ao estado das estações, dos dormentes, seja lá do que. Parecia que o senhor estava falando de algo que não é da sua responsabilidade, secretário. O senhor está há quase 5 meses sentado na cadeira mais importante da gestão do transporte. E aí a pergunta objetivamente é: quais foram as medidas adotadas pela sua secretaria para melhorar, minimizar ou dar à população do Estado do Rio de Janeiro um atendimento que ele merece, que essa população merece? O que eu vejo aqui é um jogo de empurra. A secretaria fala que a agência só tem o relatório que um dia vai mandar, a Supervia fala dos investimentos, mas a gente não sabe quais são esses investimentos. Também não entendo por que a Supervia, que está sempre toda aqui, é elogiável a presença do presidente, não está para ser exibido aqui um estudo detalhado para que a gente possa confrontar. Porque entra dia, sai dia, o que a gente está vendo aqui é a não explanação das responsabilidades. Então, eu não sei como a gente vai resolver isso. O que eu sei é que, na quinta-feira, quem estava no trecho Saracuruna-Gramacho estava enfrentando uma chuva torrencial dentro do trem. O que eu sei é o preço das passagens, os furtos, que também agora tudo é responsabilidade do furto. As agências estão, as estações estão tomadas, mas nós vamos falar com quem? Com o bispo? Nós temos que resolver isso. Quem tem que resolver é o governo do Estado do Rio de Janeiro, seja com a Secretaria de Transporte, seja com a Secretaria da Polícia Militar ou da Polícia Civil. Agora, simplesmente dizer que as estações estão tomadas não resolve o nosso problema. Nós vamos resolver com quem? Vamos deixar o povo à mercê da decisão das organizações criminosas? Então, é isso. Desculpe se eu me estendi, deputada, mas, objetivamente, eu queria entender o que está sendo feito por esses organismos que, direto ou indiretamente, estão vinculados na supervisão desses fatos, para solucionar esses problemas. E aí, deputado Valdec, fraternal, de uma forma muito fraternal,
eu quero discordar de que os problemas da agência são por falta de servidores públicos. Nem acho que foi isso que Vossa Excelência quis dizer. Tá? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, temos 5 servidores, mas temos mais de 100 servidores comissionados. Então, esses servidores não têm outra coisa a fazer. Até porque são comissionados, e quando a gente vai, deputada Agostinho, deputado Luiz Paulo sabe disso melhor do que eu, e a deputada Rejane, que é aqui uma brava lutadora do serviço público na área da saúde, nós sabemos que aumenta o número de cargos comissionados, essa é a verdade. O pau só bate em Chico, que é o servidor público. O chicote só bate no servidor público. Aumenta o número de servidores comissionados, eles têm que fazer o quê? Trabalhar com eficiência e qualidade. Então, se eles estão sendo usados nas tarefas exercidas pela agência, essas tarefas têm que ser feitas com qualidade. Vamos aumentar o número de servidores? Claro que sim, eu sou servidora pública, eu valorizo o serviço público, mas não é por isso que a agência não está prestando a qualidade do seu serviço. Obrigada. É, vou pedir para responder as perguntas do deputado Valdec e as indagações e perguntas da deputada Marta Rocha ao conselheiro da Getrans para o Murilo, ao secretário e à Supervia. Depois que girar essa, aí nós vamos abrir novamente, tá bom, Rejane? Tem você para falar, o Dionísio também quer falar, eu tenho umas perguntas para também apresentar, e parece que o deputado também deseja, e o Rodrigo Amorim também está abrindo aqui para os deputados que estão presentes. Obrigado, Luciano. Responder as perguntas que foram formuladas pelo deputado Valdec. Se tiver alguma dúvida, o Valdec pode perguntar de novo. Claro. Porque o Valdec é o relator, então ele precisa das respostas bem pontuais. Deputado, deputado Valdec, em relação aos investimentos, que eu acho que foi o primeiro questionamento Exatamente. Do senhor, né? Isso. O nono termo auditivo ao contrato, que é de 2014, na verdade, o oitavo, como o senhor falou, ele traz o rol de investimentos, que são ali caracterizados ali pelo nono termo auditivo. Pelo oitavo termo aditivo, o nono termo aditivo, ele traz uma cláusula, o nono termo aditivo ele é de 2014, salvo engano, assim, as principais cláusulas, aí, vamos dizer, é incluir as estações caracterizadas como estações olímpicas, né, que teriam que ser preparadas para os Jogos Olímpicos, e a aceitação pela Supervia dos trens comprados pelo Poder Concedente. Basicamente, é a principal objeto do nono termo aditivo, entre outras cláusulas que ele tem. Dentre elas, a cláusula quinta, ela prevê que o poder concedente ele tem que constituir uma comissão mista que vai fazer o acompanhamento dos investimentos previstos no oitavo e no nono termo aditivo. Então, uma comissão mista. Uma comissão interna, do poder concedente para acompanhar os investimentos previstos no oitavo e no nono termo aditivo. Mas com a presença da Getranspa ou sem? Não, sem a presença da Getranspa. Mas, presidente, esse oitavo termo aditivo é de 2010. Sim. O nono, Vossa Senhoria está dizendo que acho que é de 2014. 14. Então, em relação ao primeiro, já faz 12 anos. Em relação ao segundo, sim, já faz 8 anos. Há um relatório desse acompanhamento que possa dentro ser disponível? Dentro da agência, sim. Pois é. Isso é importante agência, a gente sim. saber. Porque se havia uma programação de investimentos desde o oitavo termo aditivo, é importante a gente saber como que a agência reguladora acompanhou e como sistematizou esse acompanhamento. O que foi feito, o que não foi feito, que valores foram investidos, em que itens. Isso existe? Existe. Então, pode disponibilizar a nossa CPI, por favor? Sim, sim. É. Vamos chegar lá. Então, como teve o segundo termo aditivo em 2014, mas já em 2013, nós abrimos um processo para acompanhar os investimentos previstos no rol de investimentos do primeiro termo aditivo de 2010. Né? Como prevê o nono e o oitavo termo aditivo, a aceitação desses investimentos ela é de responsabilidade do poder concedente. A agência ela atua apenas na fiscalização, atua, vamos dizer assim, na manifestação do poder concedente. Então, na verdade, a gente foi acompanhando os relatórios trazidos pelo Poder Concedente, porque quem faz a aceitação física e financeira dos investimentos é o Poder Concedente. E a agência fiscaliza o cumprimento ou não do contrato. E o cumprimento
E o cumprimento, ele ou não cumprimento dos investimentos, acabou culminando nessa multa de R$2.200.000 que foi aplicado recentemente pela agência, quando nós identificamos descumprimento de 5 investimentos desse rol aí, que está previsto no 8º termo aditivo, sendo que 2 desses investimentos, está aqui a cópia da deliberação, a multa, a gente entendeu que existe um atraso na realização dos investimentos. Quais são esses 5 investimentos descumpridos? Adequação das estações ferroviárias, infraestrutura, implantação do novo sistema de sinalização, trecho Gramacho Saracuruna e trecho Saracuruna Guapimirim. São os que estão na deliberação que nós editamos recentemente. Sendo que desses 5 investimentos, 2 nós multamos em virtude, entendemos que há um atraso no cumprimento do contrato, porque no cronograma previsto, ele se estende entre a fase 1 e a fase 2 dos investimentos, porque o termo divide, no nosso entendimento, os investimentos em fase 1 e 2, e esses 2 investimentos a gente entendeu que estão em atraso, porque eles perpassam da fase 1 até a fase 2. Então, a gente entendeu atraso, foi uma multa. E outros 3 investimentos a gente entendeu que teve o descumprimento do contrato pela concessionária. Como a Getransp constatou esses 5 descumprimentos? Como que constatou? Baseado nos relatórios desta comissão da Secretaria de Transporte. Ok. É isso que eu queria ouvir. Essa multa foi revistada, foi? Isso em relação aos investimentos. E eu acho que... Deputado Valdeque, as demais perguntas são referentes à fiscalização, não é isso? Sim, sim. Vou pedir licença, vou passar o Ed, porque eu acho que ele pode colaborar mais com a... Bom, eu vou tentar atender todos os pontos que foram perguntados. Se faltar algum, você... Excelência, me avisa, porque enquanto estava fazendo as perguntas, eu estava anotando. Bom, inicialmente, com relação... com relação à manutenção, a gente realiza a manutenção, como eu expliquei, com base no plano tático de manutenção elaborado para todo o sistema, para todos os sistemas, e em seguida com relação à disponibilização de pessoal técnico para nos atender. A manutenção ela se baseia na verificação do calendário proposto pela concessionária. A gente, dentro da agência, não tem competência suficiente técnica para inferir se o calendário ele é adequado ou não é adequado. O que a gente tem a competência é para validar, para verificar se está sendo cumprido de acordo com o proposto. E quando temos alguma dificuldade pontual ou existe alguma denúncia, um processo regulatório decorrente de um acidente ou ocorrência, solicitamos um parecer técnico da Central Logística, que possui especialistas do sistema, para avaliarem com relação ao tema específico da condição do aparato, da infraestrutura. Com relação aos vãos... A Getransp deveria ter esses profissionais no seu quadro, no seu próprio quadro? Hoje, o entendimento que a gente tem dentro da fiscalização de manutenção é que quem define o parâmetro que deve ser de qualidade, qual é o tipo de manutenção que precisa ser estabelecido para os bens, é o proprietário dos bens, que é o Estado. E nós conferimos de acordo com o que foi estabelecido, se isso está de acordo. Então, no entendimento dessa questão específica, o meu entendimento particular é que a agência não necessita dispor de pessoal que entenda sobre qual a melhor metodologia de manutenção, mas que sim possam emitir pareceres técnicos quando pontualmente questionado sobre o tema. Então, se me permite perguntar ao presidente um instantinho, porque, tendo em vista que nunca foi feito um concurso para a Getransp, desde que ela foi criada em 2005, na hipótese da realização de um concurso, seria um concurso feito para que funções, para que cargos? Na verdade, complementando o que o Edipo disse aqui. Eu costumo fazer uma analogia, por exemplo, a manutenção de um automóvel. A gente verifica o cumprimento dos itens do manual. Se, eventualmente, ocorrer alguma intercorrência, como a gente já verificou, por exemplo, um descarrilamento,
E aí a gente foi lá com o técnico. E aí eu acho que ali seria necessária a presença de um técnico da agência. Um técnico da agência, que estariam previstos eventualmente um concurso, se for possível, para fazer essa verificação. E aí sim ele teria a condição. Hoje a gente faz com a mão de obra do convênio. Hoje a gente faz isso com a mão de obra do convênio. A gente teria um técnico para identificar, e como já fizemos isso através do convênio. Chegamos lá, ó, esse descarrilhamento ele foi decorrente de falta de manutenção. Eu confesso que estou confuso. Porque a gente tem a Getransp, tem a Secretaria de Estado de Transportes, tem a Central Logística e tem a Rio Trilhos. Não, Rio Trilho é metrô. Pois é, metrô. Então, tem essas três estruturas no sistema ferroviário, é isso? Sim. Assim, pode me explicar qual é exatamente a distinção dos papéis em relação à fiscalização, à regulação? Sim. Teria que ter uma perícia, né? Porque, sinceramente, o sistema é muito ruim e a gente não sabe bem o que papel cumpre cada uma delas, entendeu? É, na verdade, assim, como o Edipo explicou aqui, quem é responsável pelos bens da concessão, quem é dona dos bens reversíveis, que a gente chama de bens reversíveis da concessão, é a Central Logística. Uhum. E a Central Logística ela define como ela quer que os bens dela sejam mantidos. Isso está contratualmente previsto. A agência ela atua para certificar o cumprimento que está contratualmente previsto. Então, quem define os parâmetros é o poder concedente, e a Central Logística, né? Mas se a agência atua para verificar se está sendo cumprido o que consta na documentação contratual, enfim, tem que fiscalizar, né? Fiscalizar. E tem que ter quadros técnicos para fiscalizar. Tem quadros técnicos para fiscalizar. Nós não vamos, é uma distinção. É realmente uma distinção, às vezes, que fica confuso, mas os parâmetros de manutenção. De guarda e de manutenção dos bens reversíveis, eles são feitos pelo poder concedente. A agência atua para saber se esses parâmetros estão sendo atendidos. Não sei se eu me fiz entender, deputado. Sim. Pode continuar. O poder concedente é isso. Bom, seguindo com relação ao tema dos vãos, como o presidente mencionou, a gente tinha um processo aberto, o processo 162, com a intenção de verificar as condições de acessibilidade. No âmbito desse processo, como um dos resultados, entre os anos de 2018 e 2019, foi feito, eles chamaram, puxamento das linhas e das plataformas, e foi feito adequação, eu não estou com o número fechado de estações que teve aqui, mas em mais de 600 estações, para redução do vão entre a linha e a plataforma. Como todos sabemos, é um sistema de mais de 50 anos que já foi utilizado outrora tanto para o transporte de carga quanto de passageiros. Hoje ele opera com 6 modelos diferentes de trem, cada um com um gabarito, ou seja, com uma largura diferente. E, além disso, essas linhas também elas utilizam os carros, como mencionado, o carro-controle, os carros de manutenção, que também têm larguras diferenciadas. Então, hoje existe uma dificuldade técnica de adequação de todos os vãos, e aí os vãos que não foi possível serem adequados na época entre 2018 e 2019 compõem hoje esse termo entre o Ministério Público e a concessionária, que aí entendo eu que a concessionária ou a secretaria, que são signatários do termo, podem dizer em que pé que se encontra a evolução da adequação dessas estações, que, como o deputado Luiz Paulo falou, são estações em curvas, são estações que têm uma maior dificuldade de adequação de geometria. Mas a Getransp sabe dizer, doutor Edipo, quantas estações são efetivamente acessíveis e quantas ainda não são? E o que falta para ser? Tem elevador, escada rolante, o que mais? Hoje a agência ela realiza a fiscalização permanente em todas as estações que possuem escada rolante, elevadores. Só lembrando que escada rolante não é, pelo menos de acordo com a legislação, não se encontra dentro do padrão para acessibilidade. Sei. Hoje, o que a concessionária informa é que existem 23 estações acessíveis.
Mas esse é um item que não compete à agência especificamente determinar o que é acessível ou não, de acordo com a legislação vigente. Os conselhos, tanto de engenharia quanto de arquitetura, que possuem a competência para fiscalização desse item. Então, a gente acompanha os aparatos, os equipamentos, escada rolante, elevador, as rampas de acesso, quanto à conservação. A pergunta ela é muito clara. Parece que 23, é isso? Isso, então. Segundo informado pela concessionária, 23 estações são acessíveis. Novamente, a Getransp não tem a competência para definir se existe acessibilidade ou não, porque não cabe dentro do escopo das nossas dos nossos atribuições. Isso hoje é uma... Está pedindo para vocês falarem quantas tem e quantas não tem. Não está pedindo para definir. Está falando assim, ó, a Getransp. Não estamos perguntando lá. Está perguntando a Getransp. Quantas tem e quantas não tem. Só isso. Não é para vocês definirem. Hoje não temos um parecer dos órgãos técnicos que dizem, do CREA ou da FAO, que dizem quantas tem. Então, o número que a gente possui hoje para se basear é o número informado pela concessionária. Que é de 23? Isso. 23 estações acessíveis em 104 estações que compõem o sistema, é isso? Depois essa, sem me querer interferir, por favor, na resposta do Ed, eu estou fazendo um dever de casa, deputado, que é verificar em loco com a régua, né? Para ver quantos centímetros do trem para a plataforma. Porque se eu ficar me baseando só com as informações da Getransp, eu vou nadar e vou morrer na praia. Da mesma forma que várias perguntas foram formuladas e não tem resposta. E hoje era para todo mundo estar aqui munido de documentação para discutir infraestrutura. E uma delas é a questão da acessibilidade, não só das escadarias, como também a acessibilidade do usuário do trem à plataforma. Então, queria que ficasse bem claro, que depois eu vou entrar nesse assunto novamente, que quando manda o relatório, deputado Rejane, manda o relatório, mas o relatório está furado. Infelizmente, dando continuidade às respostas aqui ao deputado Valdec. Eu imagino que se a Getransp não souber, a Cetrans deve saber, né? Porque alguém tem que saber, né? Só para esclarecer, quando eu digo que são acessíveis, não se trata somente do vão. Aí é um conceito universal sobre acessibilidade, por isso não trata de uma matéria objetiva que a gente pode avaliar de uma miscelânea de competências. Os conselhos de engenharia e faculdade e arquitetura. Luiz Paulo vai responder, por favor, Luiz Paulo. Só uma interrupção que o doutor Édipo falou que sobre acessibilidade caberia o CREA e o CAL dizer se é acessível ou não. Tanto o CREA quanto o CAL são órgãos de fiscalização das classes de engenheiro, o CREA, e o CAL de arquiteto. Quem tem que dizer ou não se tem acessibilidade, se não for a agência, é a Secretaria de Transporte. Senão, daqui a pouco, eu vou responsabilizar o clube de engenharia, se dizer se é acessível ou não. Ou, se não é a agência, é a Secretaria de Transporte, que representa o poder concedente. Que, aliás, no meu entendimento, seria o responsável para dizer se tem acessibilidade ou não. Alguém do poder público tem que saber, entendeu? Alguém do poder público tem que saber. Ou quem concede, ou quem fiscaliza. Tem mais alguma pergunta? Tem várias. Pode continuar. Vou pedir para você continuar respondendo aqui ao deputado Valdec. Sobre banheiros e painéis eletrônicos, a Getransp tem alguma informação? Sobre banheiros, a gente tem informação, são 18 banheiros, ou 18 estações que contêm banheiros. Lembrando que esse tema não é um tema que foi abordado em qualquer contrato existente até hoje. Esses banheiros são fiscalizados. Entre nós nem precisaria, né? Sinceramente, nem precisaria prever em contrato, porque banheiro parece um local de alta circulação de pessoas, né? Particularmente, não sei se todas as estações deveriam ter, mas talvez um plano. Mas não é tratado em nenhum elemento. A informação que a Getransp tem é que 18 tem. 18 banheiros. 18 em 104. Isso. Inclusive, em um tempo, imagino que 3, 4 anos atrás, existiu um processo dentro da concessionária que esses banheiros fossem pagos e que fossem instituídos novos banheiros dentro das estações. Tá ótimo. E a agência impediu o pagamento, ou seja, a cobrança para que esse banheiro existisse,
Foi um processo que foi julgado dentro da agência reguladora. A agência impediu a cobrança, é isso? A cobrança, exato. A concessionária pleiteou isso, foi isso? A concessionária pleiteou que fosse cobrado para que os banheiros fossem utilizados. Com relação aos painéis eletrônicos, eu não possuo essas informações agora no momento, mas a gente pode trazer as informações dos painéis eletrônicos, a gente pode disponibilizar assim que... Porque isso é lei estadual. Isso é lei estadual em vigor. Eu não possuo elas aqui, em mãos. Você conhece essa lei, não? Sim. Tem mais três leis estaduais aqui. Quantas tem? Eu não possuo essa informação agora, deputada. Quem tem que dar? Eu posso informar por escrito. Não. Com relação ao estado dos trens, eu acho que se encaixa na mesma questão da manutenção. Ou seja, a gente é apresentado para nós um cronograma, um planejamento de quantas fiscalizações acontecem, e a gente acompanha a quantidade de fiscalizações e, por auditoria de número, a gente fiscaliza o cumprimento das ordens de serviço. Atualmente, eu tenho informação que são 138 trens que estão disponíveis na frota. Isso corresponde aproximadamente a 65% da frota total do sistema. Com relação a... Ou seja, mais ou menos um terço não está disponível. Correto. Mais ou menos um terço da frota. Correto. Não é isso? 35%? Correto. Aí, por diversos critérios, eu posso encaminhar também um relatório sobre a frota. Tá. E aí, por manutenção, por corretivo, por acidente, por perícia, então, por diversos motivos existem. E esses 35% de trens que não estão disponíveis, né? A Getrans sabe se eles estão em manutenção, se estão apenas abandonados, enfim. Acompanhamos todos esses trens e podemos encaminhar o relatório com a condição de cada um deles. Mas essa informação o senhor não tem agora? Eu tenho a informação a nível de processo. Sei. Não é uma informação objetiva. Certo. Com relação às receitas acessórias, anualmente temos um processo que fiscaliza a utilização das receitas acessórias de acordo com, salvo engano, o nono termo aditivo que instrui tanto a utilização das receitas acessórias quanto a fiscalização delas por parte da agência regulatória. E o senhor sabe quanto representa, por exemplo, quanto representou no ano de 2021, 2020, 2019, na última série histórica de 3, 4 anos, quanto representou de receita? Eu vou passar para o presidente, porque como se trata de informação da outra Câmara, eu acho que o presidente ele vai ter essa informação mais apurada. Deputado, temos aqui os dados aqui 2021, em relação às receitas do ano 2021, os dados que nós temos equivale a 4% da receita líquida, R$19 milhões, no ano 2021. No ano 2020, 3,75%, R$16 milhões e 800 mil, aproximadamente. 16,882. 3,75%. Isso. Então, só para entender bem, então, em 2021, segundo esses dados, a Supervia teve 19 milhões de receitas complementares. Chamadas receitas acessórias. Acessórias, isso. E em 2020, 16 milhões e 800. Isso. Quanto foi gasto? Quanto percentual? Aí a Supervia deve responder, talvez, né? Percentual de 2021? Não, de todas as. Como assim? 21, 4,39%. Isso. 20, 3,75%. Uhum. Agora tem que ser trans e supervia, né? Vamos ouvir a Secretaria de Transporte aqui, as perguntas que foram endereçadas pelo deputado Valdec. Se eu puder também nos ajudar a distinguir melhor qual é o papel da CETRANS e qual é o papel da GETRANS na fiscalização, porque tem alguns elementos que a GETRANS diz que não é com ela. Então, o que é com a CETRANS? A CETRANS é o poder concedente, né? Claro. E a agência reguladora tem um papel de regular a relação entre poder concedente e usuário. Ela é aquele triângulo de três pontos iguais e ela fica no meio regulando essa relação.
A Secretaria de Transporte age como poder concedente representando o Estado do Rio de Janeiro. Né? É, na verdade, eu gostaria só de deixar claro que não há omissão por parte da Secretaria de Transporte, como foi dito. Na verdade, a Secretaria de Transporte, desde setembro, com determinação do governador Cláudio Castro, vem realizando, criou uma força-tarefa, realizando reuniões periódicas, às vezes semanais, com a Polícia Civil, a Polícia Militar. Depois, agora, recentemente, depois do ápice daquela questão que a Supervia deixou 54 estações sem funcionamento, houve um incremento da fiscalização. Por isso... A CETRANS dispõe de alguma estrutura de fiscalização? Ela mesma? Não, na verdade, não. Somos técnicos, são técnicos que fiscalizam, não fiscalizam, mas apuram as informações. E, na verdade, tanto é que a gente está fazendo esse relatório, essa vistoria que foi feita preliminar, determinamos, o que eu relatei aqui ao deputado Luiz Paulo, a abertura de dois processos regulatórios, porque, na verdade, são relatórios que a Supervia tem que ser ouvida, obedecido o devido processo legal, etc., de acordo com o contrato de concessão. Mas esse papel cabe à agência reguladora. Sim. A Central Logística ela é a proprietária dos bens. Na verdade, ela é ela é vinculada à Secretaria, mas ela é autônoma. Ela tem um conselho de administração, inclusive um regimento próprio, lá é seletista, etc. Tem um corpo todo próprio. Existe um conselho de administração, uma diretoria. Mas administrativamente ela está vinculada à CETRANS? Não. Não está? Não está. Ela, administrativamente, não. Ela, não. Ela não é vinculada. Ela tem a autonomia, porque é uma autarquia. Ela funciona independente tem um presidente e tem um conselho de administração e tem o seu corpo diretivo. Então, para entender melhor, então o secretário de Estado de Transporte não tem nenhuma incidência sobre a gestão da Central de Logística? Não tem nenhuma incidência? Não, ela é autônoma. Uhum. Ela funciona, mas ela, obviamente, a política de Estado é da Secretaria de Transporte, a Central de Logística é proprietária dos bens, fiscaliza os seus bens, né, seus ativos. Né, com o apoio e, na verdade, a GTRANSP fiscaliza a concessão. A Central Logística não tem... Só para entender melhor, viu, secretário? Claro. Não tem nenhuma satisfação a prestar a CETRANS no trabalho dela? Não, em tese, não. É autônoma. Sei. Nós que cobramos ela. Por exemplo, a questão da... E como é assim, é da mesma forma a Rio Trilhos com relação à questão do metrô. Então, na verdade, é isso que funciona. Mas, com relação àquela colocação da Câmara de Compensação que foi feita pelo deputado Luiz Paulo, só para informar que o processo de bilhetagem eletrônica está avançado, foi contratado o BNDES já para otimizar e reduzir o cronograma ainda para 2022, porque com essa Câmara de Compensação, com certeza vamos conseguir regular melhor e acompanhar melhor o número de usuários, o sistema como um todo. Né? O senhor tem certeza? Eu confesso que não tenho mais certeza de nada, mas, de qualquer maneira, queria dizer o seguinte, fazer uma pergunta específica, porque, se eu bem entendi, pode ser que eu não tenha entendido corretamente, a Secretaria de Transporte, então, não faz nenhum trabalho regular de fiscalização, não faz, a CETRANS. Não, a fiscalização da concessão cabe à CETRANS. Pois é, então assim. Mas a CETRANS, por exemplo, até por determinação do governador, semana passada, sim, realizamos espontaneamente uma fiscalização, uma vistoria. Sim, mas aquilo foi eventual, né? Hã? Aquilo foi eventual, né? Isso não faz parte da rotina da CETRANS. Não, não, mas na verdade, diante de fatos aleatórios. Não, entendi. A gente vai apurar. Depois do caos. A gente vai apurar o que está acontecendo. Houve participação até de outras secretarias, todas envolvidas com o fim de verificar o que está acontecendo com a Supervia. Claro, isso está me parecendo, Luiz Paulo, a situação que nós constatamos na CPI das participações especiais, né, que o Luiz Paulo presidiu, fui membro, Marta também. Porque a gente constatou à época que a Agência Nacional do Petróleo tinha 4 fiscais para fiscalizar, né, as contas das petroleiras em relação ao pagamento, ao cálculo das participações especiais. Pelo que eu estou constatando aqui, segundo disse o presidente da Getransp, em convênio com a Central Logística, há 10 fiscais, né, para fazer o trabalho de fiscalização. Se a CETRANS não tem nenhuma estrutura regular de fiscalização, né, eu devo concluir que apenas 10 fiscais em todo o estado do Rio de Janeiro são responsáveis pela fiscalização de 270 quilômetros de malha ferroviária e 104 estações. Eu estou errado ou é isso mesmo, secretário? Na verdade, o convênio previa 35
35 funcionários da Central. Isso foi falado aqui, é verdade. Funcionários para... Sendo que 25, o senhor está correto, que 25 se aposentaram, hoje sobram 10. E, na verdade, o governador, até semana passada, autorizou o concurso público para a Getrans para ela criar um corpo próprio de fiscalização, que hoje ela não tem. Autorizou? É porque não tinha essa informação é importante. Semana passada não tivemos essa informação, não. Até semana passada essa informação não existia. Então, estamos com conhecimento agora. Na quinta-feira, ele, na verdade, na quinta-feira passada, até antes da nossa reunião aqui de segunda-feira retrasado. Né, retrasado, ele anunciou que vai autorizar o concurso público. E na segunda-feira eu saí daqui da audiência da CPI e fui para a Casa Civil para a gente já iniciar o processo de autorização. E a gente está bem otimista de que vai sair. Só, deputado, só para estabelecer alguns... O número do convênio é um mínimo de 60, na verdade, servidores. No período anterior à pandemia, ele já contava com 35. Ele já contava com o número aquém dos servidores disponíveis. Eu acho que vale também a gente ressaltar sobre o papel de cada ente dentro dessa fiscalização. De acordo com o artigo 5º da nossa Constituição, todos os cidadãos têm direito ao transporte público e isso é uma obrigação do Estado. E aí o Estado, através de concessão, ele terceiriza esse trabalho para um ente público. E aí o entendimento é, se você tem algo, você tem, por exemplo, um serviço seu e terceiriza, você precisa, de alguma forma, também estar acompanhando a qualidade a partir do momento que você tem a necessidade de estabelecer a qualidade que você precisa de serviço. A agência reguladora é um ente que ele trabalha para equilibrar os interesses dos três envolvidos do contrato de concessão, dentre eles o poder concedente, o concessionário e o usuário. Então, acho que é importante essa questão que o deputado Valdec estabeleceu sobre o papel de cada agente dentro desse contrato de concessão. Secretário. O microfone do secretário. Alô, agora foi. Alô. Só complementando com relação à questão da acessibilidade, embora a Secretaria de Transporte não tenha assinado, não tenha feito parte, temos notícia, porque foi encaminhada, a Supervia celebrou um TAC com o Ministério Público recentemente, envolvendo todas as estações. Não somente, porque na verdade talvez tenha sido um aditamento, mas foi celebrado um mês atrás, talvez o presidente da Supervia possa dar mais detalhes, envolvendo todas as estações. Não somente 23, como foi dito. Sobre o Pacto RJ, a CETRANS conta em, digamos, ter algum recurso para a infraestrutura ferroviária? Esse é um programa de governo, na verdade, existe, como o senhor colocou... Não, mas o senhor está no governo, né? Não, sim, eu sei. A questão do... Existe a previsão lá do metrô da Baixada, Pavuna até Nova Iguaçu, é uma espécie de um VLT. Essa é a programação para a questão de transporte e mobilidade urbana. O senhor acha que é mais razoável do que investir na malha ferroviária hoje existente? Hoje existente, isso. Nós vamos discutir, como agora tem essa questão da Supervia, pode ser que seja alterada essa situação. Mas sim, hoje mas o que é a previsão... O senhor tem uma opinião a respeito? Não, na verdade, não tenho opinião. Hoje eu acho importante, na verdade, você incrementar a mobilidade. Eu acho que esse projeto que existe hoje no Pacto é importante para aquela população também, que atinge um outro setor da população. A Supervia podia responder, né? Porque é pertinente ao tema, é concessionária. Deputado Valdec, sigo a sequência das suas perguntas? Pois não, por favor. Sobre o 8º termo aditivo de 2010, a obrigação era de R$1.240 bilhões. Isso. Isso foi dividido em duas fases, uma de 2010 a 2015, outra de 2016 a 2020. E em 2015, a concessionária apresentou à CETRANS uma proposta para alteração do escopo e redistribuição dos valores, para fazer alteração em parte dos investimentos. Eu vou... Como? 2015. Nós não tivemos nenhuma resposta sobre essa solicitação. Por que da solicitação?
O período de 10 anos é um período muito longo, um período de 5 é longo. Então, são coisas que aparecem em termos de necessidade, que a concessionária tem necessidade de alterar a rubrica, não o valor. Tá? Então, em 31/12/2020, foi feito o valor total de investimento de R$ 1.495.000,00, 255 a mais do que estava previsto no 8º TA. Eu estou falando de valor financeiro. Como foi comentado aqui, existia uma comissão mista. Inicialmente, essa comissão mista tinha a CETRANS, Central e a GETRANSP. Depois, a GETRANSP saiu da comissão mista. Saiu por quê, presidente? Saiu por quê? Porque ela indicava que não deveria participar da atestação dos investimentos. Essa comissão mista, ela ficou... Desculpa. Só um minutinho que ele está respondendo. Presidente, 30 segundos, só para entender a saída da GETRANSP. Só para complementar, desculpa, doutor Sanches. Na verdade, esse entendimento da GETRANSP, eu ainda nem estava na agência, eu tinha acabado de chegar, foi por conta justamente disso. Os investimentos eles começam a ser discutidos. Se em determinado momento, e aí eu afirmo que a agência estava certa quando decidiu sair, hoje existe uma divergência dos valores apresentados. Se a agência estivesse na comissão, ela hoje não poderia mediar a divergência. Então, a agência manteve no seu papel mediador previsto na lei que nos institui, porque o aditivo previa que o atesto e o recebimento dos investimentos era pela Secretaria de Transporte. Quer dizer que a GETRANSP, só para entender, volto ao presidente em seguida, só para entender, esse investimento desse intervalo de 10 anos, de 2010 a 2020, que a Supervia apresenta como da ordem de R$ 1.495.000,00, a GETRANSP discorda desse valor? A GETRANSP ela vai entrar para aferir a divergência que tem entre os números da Secretaria de Transporte e a Secretaria e a concessionária. A concessionária, em 2015, entrou com um documento pedindo para alterar os... R$ 1.200.000.000 em 2011. 2010. R$ 1.240.000.000. E a GETRANSP... Em 2015... É tomar 295. Em 2015, a Supervia pede ao poder concedente para mudar não o valor, mas o escopo dos investimentos. E aí fala que é R$ 1.400.000. Em 2020, perdão, desculpa. Em 2020, a Supervia diz que gastou R$ 1.400.000. Em 95, 1.495. Isso. E esse número ele tem que ser atestado, avalizado ou não pela Secretaria de Transporte. Ah, pela CETRANS. Pela Secretaria de Transporte, pela tal comissão mista do artigo 5º do 9º TA. E a GETRANS faz o que em relação a esse número? A GETRANS ela vai mediar em caso de divergência. A gente vai julgar para dizer se a divergência... E houve uma divergência? Ainda está em fase de discussão dentro da Secretaria de Transporte, ainda não chegou para a agência. Que seria a segunda fase dos investimentos que teriam o final em 2020. Sim, na primeira fase não houve divergência de 10 a 15? Sim, não houve divergência. Assim, hoje eles discutem todas as fases. Tá, ok. Mas a agência entendeu que não e aquela multa que nós já nos referimos. Entendi. Aqui. Presidente, desculpe, por favor. Ô, Valdec, depois deixa registrado, então, se 6 anos é um tempo viável para isso. Né? 6 anos passou. E a GETRANSP não tem essa análise? Bom, com relação à comissão mista, ela certificou a realização dos investimentos com verificação física. A última verificação, a última formalização que ocorreu foi em novembro de 2018. Então, nessa data, novembro de 2018, ela formalizava os investimentos até março de 2018. Que totalizavam R$ 1.324 bilhão. Então, em março de 2018, a comissão mista CETRANS e Central formalizou a certificação de R$ 1.324 bilhão. Isso está na documentação aí da CETRANS. Na mesma carta, a CETRANS reconhece a realização dos investimentos em itens adicionais. Deixa eu só fazer um parênteses agora para comentar. O que são esses itens adicionais? Reforma do Centro de Controle Operacional,
reforma do centro de treinamento operacional, que é onde a gente forma os maquinistas. É, o sistema de rádio, novas estações, reforma de áudio das estações, bicicletário. Então, tem vários itens aqui que compõem mais 47 milhões. Então, assim, tem alguns itens que a concessionária mandou ofício, carta, explicando o porquê de se fazer esses adicionais, em troca eventual sobre algum outro, mas a gente nunca teve um retorno, uma resposta. E com relação aos investimentos, aonde diz que a Supervia não cumpriu, na verdade, ela cumpriu parcialmente. Então, ela cumpriu com parte do valor financeiro. Eu posso dar um exemplo aqui. Infraestrutura, rede aérea, via permanente e manutenção. 477 milhões. Cumpriu parcialmente. Então, não é que a concessionária não cumpriu nada, não fez nada. Ela fez parcial. Esses valores e essa verificação física, isso é feito pela central logística ligada à CETRANS. E com relação aos investimentos adicionais, ela não se posicionou com relação à modificação do escopo. Ela atestou o dispêndio financeiro. Então, nós não tivemos também nenhum retorno sobre isso até hoje. Só um minutinho, o Antônio Carlos. Você se reportou que 477 milhões foram feitos parcialmente em investimento, correto? 477 milhões foi parcialmente. Foi o valor colocado em infraestrutura. Sim. E alocado em que item de infraestrutura? Você tem? Rede aérea, via permanente, que é dormente, trilhos e brita, e manutenção. Então, vou solicitar por ofício, através da CPI, que você mande um encaminhamento dessa CPI, o cronograma físico e financeiro desses investimentos que o senhor colocou aqui, que fez aporte, a Supervia fez aporte desse valor aqui na parte de infraestrutura. Fazer um ofício. Esses dormentes, que ano foi isso, então? Porque está sendo visto em loco que estão ruins. Isso foi feito nesse período de 2010 a 2018. Não pode confundir, ele está com a palavra. O Valdec, você também perguntou, ele já terminou? Não, acho que não. Imagino que não. Não, eu vou seguir aqui. Com relação aos banheiros. Nós temos 21 estações com banheiros. Sim. O que está acontecendo com as outras? Nós não temos nas outras. Nós recebemos isso não é justificativa, mas a Supervia recebeu essa infraestrutura, as instalações dessa forma. Nós fizemos alguns banheiros, temos aqui 21, não temos no total das instalações. Deputado Valdec, eu estava comentando que nós recebemos a infraestrutura da Supervia. Da forma que operamos, fizemos algumas melhorias, temos 21 banheiros em 21 estações apenas. 21 ou 20? 21. 21, isso. Em quantos anos isso, doutor? Nesse período da concessão. Mais de 20 anos. Sim, o que nós aprovamos esse plano de investimentos, como foi falado, juntamente, aí foi no passado, esse termo aditivo número 8 foi aprovado em 2010, isso. Justamente com... Isso. O poder concedente. Sim. E o rol de investimentos não incluía os banheiros, assim como não incluía algumas outras questões. Então, mas a acessibilidade incluía, né? Depois o senhor vai falar sobre a acessibilidade. Vou falar sobre a acessibilidade. Sim. Com relação aos vãos não da... Não estava incluído, mas a Supervia não poderia construir os banheiros sabendo que era... uma necessidade dos seus usuários, das pessoas que estão usando os trens, a Supervia não podia falar assim, não está aqui escrito. Mas, já que a população está precisando de um banheiro, e banheiro é um custo tão pequeno, doutor, um banheiro para quem está lá usando o trem,
Supervia não poderia ter pensado nos seus usuários e construído, mesmo não tem. Sim. Né? O senhor não acha? O que o senhor acha disso? Rejane, eu posso pedir um favor, enfim, Rejane. Quando ele acaba de responder as perguntas do Valdec, eu vou abrir a fala para a Vossa Excelência poder utilizar. É porque eu indagar. Tô, é outra é coisa. É muita ansiedade, eu sei disso, é muita ansiedade de querer ouvir as respostas. É muita ansiedade. Eu também fico desesperada aqui. Vamos lá, doutor. Respondo à deputada enfermeira Rejane. Não. Responde ao Valdec depois nós. Ok. Vamos. Está dentro do Valdec, Lucinha, porque ele perguntou pelo banheiro. Não está no contrato, mas a Supervia não podia construir? Pode responder a pergunta da enfermeira Rejane? Pode, porém, a enfermeira Rejane, você vai ter seu tempo, tá, Rejane? Pode sim, deputada. Nós fizemos esses 21 banheiros, fizemos outras adequações, assim como estamos fazendo, enterrando os cabos hoje em função do problema de furto, a Supervia vem fazendo investimentos adicionais. O investimento contratual do TA 08 era R$ 1.240, fizemos R$ 1.495. Então, a Supervia vem fazendo investimentos adicionais. Só que, principalmente nesse período agora de pandemia, desses últimos dois anos, a receita caiu a metade. Então, a dificuldade para manter a operação em investimentos também é grande. Nós sabemos, sim, que banheiro é uma necessidade muito importante. Fizemos esses 21, vamos, com certeza, ampliar e fazer mais banheiros para as demais estações. Com relação ao vão das plataformas, deputado Valdec, eu tenho um relatório detalhado que eu posso depois encaminhar para os senhores. Nós fizemos a aproximação dos trilhos à plataforma. Naquelas plataformas em reta, onde é possível fazer isso. Tá? Nós temos várias estações. Só um minuto que eu vou pegar um quadro aqui. Nós temos, no total, na Supervia, 253 plataformas. 125 em curva e 128 em tangente. Ou seja, em reta. Nós temos nas plataformas em curva, 38 delas têm um vão maior que 16 centímetros. E 46 com altura maior que 8 centímetros. Isso nas plataformas em curva. Nas plataformas em tangente, que são 128, nós temos 67 com vão maior que 16 centímetros. E 52 com altura maior que 8 centímetros. Então, qual é o programa que foi feito de 2018 até 2020? Aproximar o trilho dessas plataformas em tangente, onde foi possível, e aí reduzir essa distância. E também instalamos cantoneiras na plataforma. Qual é a solução possível nessas plataformas em curva? Fazer a instalação no trem. Fazer uma instalação na porta do trem, no degrau ali do trem, para que ele tenha uma rampa que ele possa se aproximar da plataforma. Então, isso a gente tem o estudo e vamos programar para fazer. Não fizemos até agora, fizemos nas plataformas em tangente. Tá? Então, nós temos mapeado plataforma por plataforma, altura, distância, e temos aqui o cronograma indicando cada uma delas e aquilo que já foi feito, qual a distância final que ficou. Isso com relação a essas plataformas em vão. O senhor perguntou também sobre qual é a estrutura nas estações. Nós temos um gerente de estações, ele tem uma equipe de 20 agentes de estações que circulam pelas estações para verificar toda a questão de infraestrutura, de locais que precisam de serviços. Nós temos 17 supervisores. Cada um deles tem um grupo de estações, 462 bilheteiros, e essa é a nossa estrutura básica de estações. Quem faz a manutenção das estações? Isso está na área de manutenção. É uma outra área, uma outra equipe que cuida, por exemplo, da parte de corrimões, da parte de telhado, da parte de reforma da plataforma, onde é necessário trocar todo o piso. Então, nós temos a equipe de manutenção que faz isso. A parte de
vegetação também que está próxima à estação ou no ramal todo, nós temos um processo de capina química. O que é isso? Nós aplicamos um produto químico chamado glifosato, é autorizado pelo meio ambiente, e ele seca essa vegetação. Nós aplicamos esse produto 5 km por dia. Agora já temos em aquisição um novo tanque, porque o tanque é de 5 metros cúbicos. Passamos para um tanque de 20 metros cúbicos e vamos passar a fazer 25 km por dia. Ou seja, o ciclo de poda dessa vegetação ele vai passar de 90 dias para 15 dias, daqui dois meses. Por isso que a vegetação cresce tão rápido e fica, como foi mostrado aqui pela deputada Lucinha, muito mato em vários locais. Essa estrutura de um gerente e 20 agentes, isso independentemente do porte da estação? Não, então, isso não é por estação, isso é para a supervia. É um gerente de estações. É. Aí, para todas as estações, nós temos 20 agentes, 17 supervisores. Esses 17 supervisores, cada um deles tem um grupo de estações. Entendi. Entendeu agora, André? Entendi, entendi. São 20 no total. Já entendi. 104 estações. O que cada estação tem, portanto, é um gerente? Não. Um gerente é para as estações todas da supervia. Ah! Aí, essa gerência, ela tem 17 supervisores. Entendi. Os 17 têm cada um grupo de estações. Então, os supervisores estão abaixo do gerente. Mas na estação, lá na estação, quem é a autoridade da supervia na estação, ali no dia a dia? É o cara que faz a cobrança só. É o supervisor de estação. Nas maiores, nós temos supervisor que fica nas maiores permanentemente, e nas médias e menores ele circula. Ele não fica o dia todo na mesma estação. É lamentável ficar ouvindo a exposição aqui do representante da supervia, porque eu sou usuário do sistema e não vejo. Eu sou usuário do sistema e não vejo isso. Gostaria muito de ver, mas não vejo isso. Nem supervisor, nem o agente. Vamos esperar ele aguardar as respostas para o Valdec para continuar, por gentileza. Com relação a... Só um minuto para pegar mais uma informação aqui. Deputado Valdec, com relação à frota... A frota total das supervias são 201 trens. Os trens operacionais são 147, são os que circulam. Nós temos, além desses 147, nós temos aí 12 trens, em média, que estão em manutenção corretiva. Nós temos 6 trens acidentados. Nós temos outros trens que estão também sofreram com alagamento o ano passado na oficina de Deodoro. Sofreram com o quê? Alagamento. Sim. Esses trens acidentados e alagados, eles estão em discussão com o seguro para a reposição dos materiais. Então, nós temos alguns trens que não estão operacionais porque tem esses problemas de alagamento, de acidentado... que estão afastados, e temos 3 que foram vandalizados, que não têm condição de rodar no momento. Todos eles, temos aqui um plano de colocá-los de volta para rodar. Isso depende de aquisição de peças e programação de manutenção. Mas, no momento, são 147 operacionais do total. Com 12 em manutenção, 6 acidentados, 3 vandalizados, e o restante? Nós temos 28 garageados. Quer dizer o que é isso? São trens que estão parados, que não estão circulando nesse momento. Por que razão? No período da pandemia, no período inicial da pandemia, nós tivemos uma redução de 600 mil para 180 mil passageiros inicialmente, depois subiu para 200 e agora estamos com 330 aproximadamente. Esses trens saíram de circulação porque pela grade, pelo número de passageiros e grade, a projeção que a gente faz é que, por dia, 134 a 135 trens atendem essa demanda. São 28 garageados, é isso? São 28 garageados. Esses trens podem ser colocados em funcionamento a qualquer momento, é isso? Eles podem ser colocados em funcionamento. Alguns deles tiveram problemas de vandalismo,
mas estão na, no programa de recuperação, mas eles estão garageados. 28. Não, ele vai me responder ainda. Sobre acessibilidade ainda, eu acho, né? Sim, acessibilidade. Acessibilidade, em 2019, final de 2019, em tratativas com o Ministério Público, nós assinamos um TAC, nós chamamos de TAC número 1, e foi feito um diagnóstico em 104, nas 104 estações, com a participação do grupo técnico também, em acompanhamento do grupo técnico do Ministério Público, onde foi identificado, estação por estação, o que é necessário fazer para que ela se torne 100% acessível. Depois de feito esse diagnóstico, nós começamos a, aí começou a pandemia, tivemos que suspender durante um período essa fase 2, mas a fase 2 foi finalmente concluída o ano passado, em 2021, e no dia 18 de janeiro nós assinamos o TAC com o MP, que contempla acessibilidade em todas as estações. Tem um cronograma, tem a acessibilidade lá por estação, o que vai ser feito, a conciliação da operação com a reforma da estação, porque algumas delas é uma mudança muito grande, então ela pode afetar a operação, e esse TAC já está em andamento. Mas hoje são quantas efetivamente acessíveis? Hoje? Hoje são... A Getransp diz que são 23, é isso hoje mesmo? São 23 acessíveis. 23 em 104, portanto. Exato. E muitas vezes, assim, que a gente recebe de reclamação, presidente, mesmo nessas que estão, que são, enfim, tecnicamente acessíveis, muitas reclamações de que o elevador não funciona, enfim, aí falta peça. Vocês têm dificuldade de manter os elevadores nessas 23 estações? Nós temos um contrato de manutenção com a empresa responsável. Esse contrato, ele prevê a manutenção, fornecimento de peças, o serviço. Ocorre que, muitas vezes, existe um nível de vandalismo muito alto e o número de peças previstas ali, até pela própria empresa, excede o nível de estoque que eles têm. Então, trazer as peças, às vezes, demora um pouco mais, por isso da falta de peças. A Supervia não tem o estoque de peças, o estoque está com a empresa. Essa empresa de onde é? Essa empresa... Sediada em São Paulo, no Rio? É, em São Paulo. Sei. Mas eles têm escritório e equipe aqui no Rio de Janeiro, não vem de fora, não. Sei, sei. É. E sobre os painéis eletrônicos, presidente? Os painéis nós não temos instalados nas estações todas, então essa informação eu posso dizer que a gente não tem completa. Tá, porque precisa completar, porque isso é uma lei em vigor no Estado do Rio de Janeiro. Vossa senhoria Sim, conhece, eu sei. Né? Queria aproveitar, deputado Valdé, que o Antônio Carlos, que é o diretor-presidente da Supervia, que tem uma lei de minha autoria, aprovada nessa Casa de Leis, 7.601, de 24 de maio de 2017, lei que foi sancionada na época pelo governador, obriga as operadoras de modais de transporte ferroviário de trem e metrô no Estado de Rio de Janeiro disponibilizar rampa ou qualquer meio que auxilie cadeirantes no embarque e desembarque da sua rua à estação e da estação à plataforma de trem, no Estado do Rio de Janeiro. As concessionárias terão um prazo de 180 dias para atender as disposições contidas no artigo 1º. O descumprimento das disposições dessa lei sujeitará o infrator às penalidades previstas no Código de Defesa do Consumidor, devendo a multa ser revestida para o Fundo Especial de Apoio a Programas de Defesa do Consumidor, FEBRACON. Essa lei entra em vigor na data de publicação, 24 de maio de 2017. Essa lei é de minha autoria. Ela não saiu do papel. Vocês têm conhecimento que foi encaminhado para a Supervia? Sim. Que dá acessibilidade do cidadão que está na rua até dentro da estação. Você tem o direito de ter acesso na rua até a estação e da estação até a plataforma. Está aqui a lei e não é cumprida. Outra lei que também não é cumprida por parte de vocês. A lei 8.171, de 30 de novembro de 2018, determina a colocação de plataforma auxiliar de embarque para cadeirantes nos modais de transporte ferroviário do Estado de Janeiro. Obriga as operadoras de modais de transporte ferroviário, de trens, metrô do Estado de Janeiro, a disponibilizarem uma plataforma que auxilie o cadeirante no embarque dos vagões de trem no Estado de Janeiro. Parágrafo único. A plataforma utilizada poderá ser móvel para facilitar a colocação auxiliando no embarque entre o vão e a plataforma de trem.
A distância horizontal entre o trem e a plataforma de embarque e desembarque, bem como o desnível vertical entre os mesmos, não podem ultrapassar medidas que põem em risco a segurança dos passageiros. Essa lei entrará em vigor 60 dias após sua publicação. São duas leis que não são cumpridas pela Supervia. Essa daqui fala da distância entre o trem e a plataforma, que é 30 centímetros, em muitas das estações, 30 centímetros. Dificulta muito o cadeirante, o idoso, a gestante, poder acessar o vagão do trem. Isso continua existindo. E está aqui na lei. Em nenhum momento a Supervia tem sensibilidade com o usuário. Tem outras leis aqui que falam a questão do bagageiro nos trens. Só botar o bagageiro para acomodar melhor, na hora da sardinha em lata, do pico, da confusão, você tem um lugar para você colocar a sua mochila, a sua bolsa. Você não tem. É uma lei também aprovada aqui nessa casa em 2018. Então, tem três leis aqui importantes que o parlamento ela exerce seu papel. E essas leis não foram tão fáceis de serem aprovadas aqui nessa casa, não, Valdeir. Tivemos dificuldade para aprovar essas leis. Aprovamos está aqui. Por que que a Supervia não cumpre? Não precisa de sentar com o Ministério Público para fazer o cronograma, não. É só cumprir o que está na lei. O que está na lei está bem claro. Da acessibilidade para o cadeirante, para o idoso, da rua até a plataforma de trem. Que ele sobe duas escadarias, para subir até chegar à bilheteria e depois para descer até a plataforma. E na questão da distância entre o vão, chega a ser vergonhoso. Eu estive lá em Benjamin do Monte, é quase que 29 centímetros. O idoso não consegue se não tiver apoio de alguém. A mesma coisa gestante. É uma vergonha. Nós não podemos aceitar isso. Além da distância, ainda tem a questão da altura. Se não tomar cuidado, cai em cima do trem, cai na pessoa que estiver na porta do trem. O que eu vejo, na verdade, é uma má vontade da Supervia em tentar colocar em prática essas três leis, que não é de hoje, é de 2017, 2018, e até hoje a Supervia está cagando e andando para a lei que foi aprovada e promulgada por essa casa. Essa que é a verdade. Não está nem aí. Acha melhor fazer um TAC com o Ministério Público? Não, eu acho melhor a Supervia cumprir o que está na lei, porque a lei foi aprovada por esse parlamento aqui. Isso é uma. A segunda, em relação à questão da Supervia, que aí que fique bem responsável, a responsabilidade da sua pessoa. Quando o senhor afirma aqui que faz a manutenção, que já gastou 277 milhões em infraestrutura, eu quero saber que infraestrutura foi essa. Porque se eu peguei o ramal de Santa Cruz totalmente destruído, vou pegar a mesma coisa do Saracuruna. Não vai ser diferente de Belfor Roxo. Vai ser que nem aquela ladainha, tudo que acontece é furto de cabo. E furta daqui, e furta dali, aí o sistema para. Aí hoje, em Belfor Roxo, não foi furto de cabo. Já foi a parte de manutenção da sinalização. Então, eu queria que o senhor me respondesse por que que a Supervia não cumpre as três leis que estão em vigor. Porque vocês estão infringindo a lei. A Getrans teria que estar multando. A Getrans teria que estar multando a Supervia por não cumprir a lei. Da mesma forma que o Valdeir colocou a lei importante da Cidinha Campos dos painéis. E também essa fiscalização é praticamente inexistente. Não se multa a Supervia por não cumprir a lei? Não todo cidadão tem que estar perante a lei em acordo com a presente lei. E aí o cidadão comum, aquele que é usuário, quando tem uma lei que beneficia, simplesmente ela é ignorada. Então eu queria fazer essa pergunta para o senhor, e com sua fala de 477 milhões de infraestrutura, queria saber quanto foi comprado em dormente, quantos dormentes foram trocados, quais foram os ramais que foram trocados, quais foram as estações, porque são 270 quilômetros. Se investiu isso em dormente, eu quero saber quanto efetivamente foi gasto. Porque se a mesma realidade pegou em Santa Cruz, Tancredo Neves, Paciência, Benjamin do Monte, Cosmo, Campo Grande e Bangu, não vai ser diferente até Deodoro. E eu vou fazer essa vistoria. Vamos marcar aqui os membros da CCP, vamos fazer essa vistoria. E vamos constatar o que eu estou falando. Que a realidade é essa. Então, eu gostaria que o senhor respondesse à CPI, por escrito, quanto foi investido em dormente. Quanto foi, nas subestações, quanto foi investido. Isso é da sua responsabilidade. Da mesma forma, por que que a Supervia não cumpre a lei? E por que que a Getrans não faz cumprir a lei, que está em vigor? Deputada Lucinha, eu só queria pedir para o presidente também dizer para nós, dessas 23 estações tidas como acessíveis, quais são os dispositivos de acessibilidade que faz com que a Supervia as considere acessíveis? E perguntar ao secretário que estava ausente nesse momento, o presidente da Getrans me disse que, em relação aos investimentos feitos pela Supervia, em relação ao oitavo termo aditivo, que eram originalmente de 1 bilhão 240 milhões, e a Supervia afirma ter investido nesse intervalo de 10 anos 1 bilhão 495 milhões,
perguntei para a Getransp, ela disse que estava esperando a documentação da Cetrans, porque eles só fazem a mediação no caso de divergência. Então, eu queria saber se a Cetrans já tem uma auditagem desse número, se são convergentes, se são divergentes, porque a Getransp, pelo que eu entendi, vai atuar apenas se houver divergência fazendo mediação. Então, eu queria saber se a Cetrans, que já é de 2020, nós já estamos em 2022, queria aproveitar para fechar com essas duas questões. Deputado Valdec, com relação à acessibilidade, quais os itens? Os itens que permitam as pessoas terem acesso até a plataforma, até o trem, ou seja, elevadores, rampas, corrimão, piso tátil, a sinalização no caso de deficiente visual. Então, tudo isso a gente segue a norma relativa a essa questão da acessibilidade. A nossa equipe técnica discutiu isso exaustivamente com a equipe técnica do MP. Por isso, agora, até com relação à questão da deputada Lucinha, justamente esse TAC é para que a gente possa cumprir a lei e atender... Não, não é para cumprir a lei anterior, porque esse TAC foi assinado posteriormente, a lei anterior, é de 2017, 2018. Então, não vai contar a historinha de Boitatá nem da carochinha aqui. Está certo? Não vai contar a história de Boitatá nem da carochinha aqui. O termo de ajustamento de conduta foi assinado posterior, a data anterior à lei. A lei já existia e não era cumprida. A questão da acessibilidade, ela exige uma adequação bastante grande nas estações. Não é simplesmente colocar, por exemplo, elevador. Tem estações que nós vamos ter que desmontar a plataforma, porque não tem o local para elevador. Mas a responsabilidade da concessionária... Vocês ganham para isso, até parece que o morador anda de graça no trem. Não. Entendeu? Ele entra e sai do trem à vontade, ele paga. A tarifa é cara, é R$5, ele paga. E ele não tem direito à acessibilidade? Ele não tem direito a conforto nenhum? Aí eu sou, não, porque nós temos que adaptar as estações. Eu tive ontem na Tancredo Neves, não é diferente de Bangu, nem é de Campo Grande. Não tem diferença de uma para outra. As únicas estações que foram beneficiadas foram aquelas que tiveram as Olimpíadas. Aí essas foram beneficiadas. Gente de Dentro, Maracanã, essas foram. As demais, não. Essa é a realidade. Você traz, precisaria responder aqui. Só para... O secretário responder. Deputado Valdec, na verdade, esse aditamento, quando feito em TA8, em 2010, ele previa esse investimento de portas supervia e também previa a existência de uma cláusula resolutiva. Ou seja, se esses investimentos não fossem feitos, a renovação não seria prorrogada. Até então, esses valores não foram comprovados. Vou passar aqui para a palavra à doutora Raquel, que trabalha exatamente com esse assunto, que ela pode ser mais rica nos detalhes, mas até hoje a Supervia não conseguiu comprovar e ela vai explicar os detalhes. Boa tarde já, né? Boa tarde. Não, na verdade, eu vou trazer só fatos históricos sobre esse assunto, tá? Oitavo aditivo, celebrado em 2010, um rol de investimentos, veio o nono aditivo em 2014, as estações olímpicas. E o nono aditivo, conforme a Getrans já disse, tem uma cláusula que a Cetrans formaria uma comissão mista técnica para análise desses investimentos, para fazer ali a verificação física e financeira desses investimentos. A primeira comissão mista só foi montada em 2017. Tá? Ela deve estar na terceira ou quarta composição. Para vocês terem uma ideia, são técnicos da Cetrans, que têm, né, uma mão de obra até bem restrita, com os da Central, em razão de todas as aposentadorias e todos os afastamentos dos técnicos. Isso é proposital, né? Até 2017, isso é proposital. Não existe lógica nessa cronologia do tempo. Não existe lógica. Só em 2017 que essa comissão foi formada? Esse contrato vem de quando de concessão? Hoje, para vocês terem uma ideia, em razão até dessas questões todas da força de trabalho da Central ficar uma força de trabalho muito antiga e já aposentada, é uma força de trabalho compartilhada com a Getransp para as fiscalizações, hoje a comissão atual, que não consegue nem executar o trabalho, tem uma pessoa só. É isso. Não, mas aqui, tem fatos, tá, deputada? Raquel, mas quem vai constatar se esse investimento foi feito ou não? Quando vai ser? Como vai ser?
não sei dizer, deputado. Em 2020, em razão da pandemia, os trabalhos de campo foram suspensos, tá? Pelas restrições sanitárias. Teve essa questão, muitos idosos, eles não iam a campo. Então, foram suspensos. Até então, até 2020, a comissão que existia, ela tinha analisado fase 1 e parte da fase 2, tá? Mas tinha feito só uma verificação física. A fase 1 é 2010 a 2015, isso. Isso, isso. E não tinha feito a financeira ainda. Como é que a gente está hoje? A gente não tem uma comissão hoje olhando isso. Não temos. O Estado não quer operar o serviço, nem quer fiscalizar, né? O Estado não quer operar o serviço e não quer fiscalizar. O Estado quer fazer o quê? Na verdade, deputado, assim, eu acho que um concurso público para a agência e até para o próprio Estado, tá? Para trazer mão de obra para a Central Logística, que é um braço técnico de engenharia, de projeto de engenharia ferroviária, que cuida dos bens, do patrimônio da concessão, né? Assim, eu acho que seria bem relevante. Tá? Hoje, a gente pode dizer que, por falta de gente mesmo, é difícil concluir esse trabalho. A gente tem um relatório analítico, ele não está consolidado da fase 1, e fase 2 está inconclusiva, sim. A fase 1 não está conclusa, nem a fase 2, então fica muito difícil fiscalizar, não tem nem como fiscalizar nada. Porque eu vejo dessa forma, viu, Raquel, infelizmente, que foi montada uma estrutura justamente para o sistema não funcionar. Porque você, se você não tiver a fiscalização, se essa comissão realmente não existir, como é que as coisas vão andar? Como é que a ponta em cima, que é o governo do Estado, vai tomar conhecimento do que está acontecendo? O governador agora está sendo responsabilizado, tanto é que ele colocou uma força-tarefa para assumir as 14 estações de trem que estavam na mão do narcotráfico. Sabe por causa de quê? Foi devido à questão da CPI, das denúncias. Por isso que aconteceu. Se não está ali nesse marasmo todo que está aí, eu tomo conhecimento desde 2017... que está aguardando a finalização analítica da primeira fase, da falta da segunda fase. Aí, Raquel, fica difícil de qualquer membro aqui dessa CPI entender como é que funciona esse sistema como um todo. Acho que o doutor Eduardo deve ficar assustado ali, né, o nosso defensor, né? Concluiu? Sim. Passar para a enfermeira, deputada Rejane, perdão. Rejane. Bem, boa tarde. Depois nós vamos ouvir o nosso deputado Dionísio Lins, que a assessoria dele já me chamou a atenção duas vezes. Lucinha, primeiro queria cumprimentar todos, parabenizar a deputada Lucinha e os demais membros. Realmente, quem está aqui participando dessa CPI está aterrorizado, né? Esse, não sei se existe algum outro termo, mas nós estamos aqui, sabe, abismados do como que a coisa é feita para não funcionar. Eu queria perguntar, a minha primeira pergunta ao senhor Antônio Carlos, quanto tempo o senhor tem à frente da Supervia? Só para a gente entender aqui, uma pergunta muito direta e clara. Qual o tempo que o senhor tem à frente da Supervia? Como funcionário, como gestor, como presidente, desde que o senhor entrou ali na Supervia? Primeira coisa que eu queria entender aqui. Eu entrei na Supervia em agosto de 2019. 2019. Antes do senhor, quem era? Era um outro presidente, chamado Carlos... Prober. Tá. Então, deputada Lucinha, é importante que a gente traga também esse processo cronológico, né, e trazer aqui nessa CPI... né, convocar para essa CPI todos os presidentes que já passaram ali na Supervia desde a época da concessão. Né, em 90, foi 98, né? 98. 98. Essa é uma primeira questão. Porque aqui a impressão que a gente tem, né, e o deputado Valdec já fez uma CPI e está contribuindo, tem contribuição em relação a isso. A impressão que a gente tem é a seguinte: o que foi para trás, posso fazer nada. O governo assumiu agora, né? Tem 4 anos, então a gente não pode fazer nada. O que foi para trás, infelizmente, os funcionários eram funcionários idosos, então não fiscalizavam. A central de logística não veio aqui, é ela que fiscaliza.
Então, são desdobramentos, são importantes. Né? Para isso, existe uma CPI, para que a gente traga, né, e escute as pessoas. Então, a central de logística, a deputada Lucinha já está falando que na semana que vem, vai estar aqui. E trazer também, pelo menos, deputada Lucinha, os anteriores, a Supervia, a Getransp, que o doutor Murilo está falando aqui também, que assumiu agora, em 2019. Então, alguém tem que se responsabilizando em relação a tudo isso que a gente está vendo aqui, né? Que é um descaso muito grande. Eu vou me dirigir ao senhor Antônio Carlos. Em relação a deputada Lucinha já falou em relação a algumas legislações que não estão sendo cumpridas, a Supervia também não respeita as normas da NBR, nem a 1421, que é de 2005, que trata da acessibilidade no sistema de trem urbano ou metropolitano, e nem a NBR 9050, de 2015, 10 anos depois, que trata da acessibilidade e edificações, tanto do mobiliário, espaços e equipamentos urbanos. Que a gente fica pensando assim, não é possível que um técnico, deputado Luiz Paulo, não possa fazer aquele estudo ali e imediatamente não colocar uma parte de ferro para resolver o problema ali do vão. Enfim, são questões que não dá para a gente entender que, em 20 anos, a Supervia só construa... 20, não, mais de 20 anos, só construa 21 banheiros para a população. Então, são coisas assim que não dá para entender, até porque um banheiro em uma semana se constrói. Né? Em um banheiro, em uma semana, você coloca lá um estudo para, pelo menos, botar em 104 estações. A Supervia, continuando, diz que não utiliza essas normas por ser a sua concessão um evento mais novo e que utilizaria a norma da CBTU. Então, não fez nenhuma e nem outra, nem aceita as normas da NBR, nem da CBTU. O Ministério Público, e nós já falamos aqui nesse TAC, entrou com uma ação civil pública, tem o nome, o número dela aqui, que condenou a Supervia a ajustar essas estações para o que diz a norma NBR 14021 de 2005. Então, esse termo de ajuste de conduta, Lucinha, é para ajustar numa norma de 2005, que trata dos vãos e da plataforma. Aí fala de 10 centímetros e no desnível máximo de 8 centímetros e para adequar os trens. Só que esse ajustamento, senhor Antônio, ele é um ajustamento que pode durar aí 10 anos. Ele pode levar de 11 a 14 anos para esse termo de ajustamento de conduta. Eram várias ações da população, mais de 1000 ações, onde a população foi lesada e foi feito um termo de ajustamento de conduta que pode levar de 11 a 14 anos para a Supervia cumprir. Então, o que a gente está tratando aqui é de uma temporalidade, Lucinha, que impressiona. São anos e anos e anos que a Supervia está lá, mas não constrói os banheiros. Anos e anos e anos que está se fazendo um estudo da plataforma, e as pessoas continuam caindo. O que foi feito de obra foi feito, como a deputada Lucinha falou aqui, de algumas estações que eram visíveis para as Olimpíadas. Agora, enquanto isso, a população, tanto da Zona Oeste
quanto da Baixada, elas não estão vendo, senhor Antônio, essas obras que o senhor está falando. E aí a gente fala aqui em estudos da Gestransp, em estudos da Secretaria, em termos de ajustamento de conduta com o Ministério Público, que dura 14 anos para serem colocados em prática. Nós queremos soluções. É disso que a gente está falando aqui. Nós não queremos que 1.000 ações sejam colocadas dentro de um TAC para durar até 14 anos. Então, eu queria, objetivamente, deputada Lucinha, fazer algumas perguntas. Só esclarecendo, deputada Jane, que esse novo TAC, primeiro TAC eles não cumpriram, já está no segundo TAC, começou em 2018, ainda não cumpriu. Tem a primeira etapa aqui, também não foi cumprida. Então, TAC é só para empurrar com a barriga. Tá. Então, seguindo, pedi para chamar os promotores que ajuizaram o termo de ajustamento de conduta entre Ministério Público e a Supervia para esclarecer esse TAC, né, esse, pelo menos esse último, de 14 anos. Qual o motivo, senhor Antônio, para esperar que uma ação do Ministério Público para fazer essas adaptações? Por que que vocês não podem fazer essas adaptações por conta própria da Supervia? Por que que tem que esperar o Ministério Público? Por que que tem que esperar constar num TAC? Ou até, serve a pergunta para a secretaria, né? Por que, então, quando não faz o novo contrato, o aditamento, não coloca essas questões que já são questões antigas da população? Então, nós íamos também, se não tivesse essa CPI, já ia ter um reajuste de passagem, onde o documento só reajustaria a passagem e não as necessidades da população. Então, por que que não faz? Essa é a grande pergunta que eu gostaria aqui. Acho que o deputado Valdec já trouxe, e a gente quer para outra semana, quantos elevadores foram instalados e quantos estão em funcionamento? Quantas escadas rolantes foram instaladas e quantas estão em funcionamento? Deputada Lucinha, porque tem uma firma que está na manutenção desses equipamentos, das que já estão instaladas, e que fala que não tem peças. Então, que traga também essa empresa, só tem uma empresa de manutenção, a Supervia inteira, né? Qual o motivo que a Supervia não fez as obras de acessibilidade? Trazer por escrito, Lucinha. Na semana que vem... Mas já foi solicitado, foi solicitado isso. Por que que não foi iniciada as obras de acessibilidade? Até porque tem uma lei minha que está em vigor, que não precisa de TAC, é só cumprir o que está na lei. Isso. Quais os motivos que a Getransp e a Secretaria não ajustaram os contratos da concessão da norma, né? De acessibilidade... De banheiro. Então, a Getransp e Secretaria. Por que que durante esses anos todos isso não foi colocado? Quando foi que isso entrou no contrato? Essas são as minhas perguntas bem diretas. Eu queria saber da Secretaria e da Getransp em qual contrato que isso se encontra, porque o senhor falou, doutor Edipo, que isso não existia nos contratos. Já entrou, já está a questão dos banheiros, da acessibilidade, já está no contrato? E mesmo não estando no contrato, o senhor Antônio, o senhor não poderia fazê-lo? A obra... Pega pelo último aqui. Se já está, se não está.
Deputada. Deputada Regiane, eu vou responder as suas questões. Esse TAC, com esse TAC, nós vamos ter as 104 estações acessíveis. Isso não estava no contrato, isso continua não estando, e a Supervia vai fazer. É um investimento de 180 milhões de reais, 186 milhões de reais. É, 14 anos. Nos primeiros 7 anos, vão ser atendidas 70% da população que utiliza a ferrovia. E depois tem mais 5 anos, que completa 12, podendo ser menor para o restante. Então, isso tem um cronograma. E os primeiros são a Zona Oeste e a Baixada? Só um minuto que eu tenho aqui, quais são as que já nós temos em 2023. Nós temos Belfort Roxo, Duque de Caxias e Madureira, agora em 2023. Depois tem o cronograma com as demais. Essa sequência leva em conta a questão do investimento, a questão da operação. Você não acha que essa... Desculpe me interromper, mas essas fotos e esse vídeo que a deputada Lucinha trouxe, o senhor não acha que deveria ser prioridade uma estação que não tem absolutamente nada como essas que foram trazidas aqui? Porque cada vez, quanto mais longe também, mais necessárias, mais a população precisa dessas obras. O senhor não acha que deveria... Desculpe. Com relação às estações, ou mais distante, ou mais perto, com relação às outras questões que foram apresentadas, eu comentei, a gente já tem alguns trabalhos em andamento com relação à vegetação, dormentes e tudo mais. Agora, com relação à acessibilidade, um dos critérios foi como atender a maior parte da população mais rapidamente. Então, nós temos levantamento por estação, de quantas pessoas utilizam e quais as necessidades por estação. E também, cada estação tem uma complexidade. Tem algumas que vai ser mais rápido fazer a intervenção, tem outras que vai ser mais demorada, tem que se construir tudo, não é uma rampa apenas. É o elevador, toda a infra para o elevador. Então, foram esses critérios. Está respondido, Regiane. Vou passar a palavra... Deputado Rodrigo Amorim, você pode ceder a sua vez primeiro aqui para o deputado Pedro. Lucinha, eu queria só escutar a Getrans e a secretaria. Por que precisou do Ministério Público para colocar isso em conta, que nem está no contrato, né? E tantos anos, já que é uma reivindicação. Eu peço até desculpa, porque o deputado Pedro Brazão também quer usar a palavra, e o deputado Rodrigo Amorim cede o espaço, correto? Então, respondendo às perguntas, deputada enfermeira Regiane, por favor, deputado. Deputada, em relação, a senhora perguntou por que a Getransp não atuou para ajustar o contrato, na verdade. Não, para colocar no contrato essas questões. Isso, perdão. Para colocar no contrato essas questões da acessibilidade. Na verdade, o contrato, esse ajuste deveria ser feito através de termo aditivo, e a agência ela não participa da confecção dos termos aditivos nem sugere pelo poder concedente. Nem podemos sugerir, recomendar e até determinar. Mas nunca sugeriu, então. Na verdade, como a gente falou aqui no início, a partir de 2018 que a gente fez a primeira resolução, e a gente tem atuado junto com... A gente abriu diversos processos para poder, no final desse processo, a partir deste levantamento, sugerir ao poder concedente que incluísse isso no contrato de concessão. Entretanto, como foi... Quatro mais cedo, anos, doutor Murilo, é isso mesmo? Não conseguimos, deputada. E aqui eu não me furtei em momento nenhum a dizer que a agência tem deficiências e tem dificuldade, muitas vezes, em atender algumas demandas. Então, serve a Getrans, para que serve? Agora, quem vai responder alguma pergunta? Também. O secretário para responder, por favor, a enfermeira Regiane. Depois vou passar para o Diniz Unis, que está frito ali, a assessoria dele, ele puxou a minha orelha. Só um instantinho, deixa o secretário responder, a enfermeira Regiane, depois é a Vossa Excelência. Desculpa, tá, Diniz, pela demora. Deputada Regiane, na verdade, não foi feito
nada até então. Existe uma chance agora, se as negociações forem para frente com a Supervia, de colocar neste novo aditamento que está se discutindo, que o governador, por enquanto, o governo ora suspendeu, a obrigação da questão dos banheiros, e eventualmente acelerar esse processo da acessibilidade. Vamos ouvir agora, né, o nosso deputado Dionísio Lins. Peço desculpa, Vossa Excelência. O deputado Valdeck tem que ser retirado, que vai presidir uma audiência pública agora. Então, deputado Dionísio Lins. Senhora presidente, deputada Lucinha, senhores, senhoras parlamentares, senhoras e senhores que participam dessa CPI. Eu gostaria de pedir a nome do presidente que consignasse para que efetuasse essas minhas perguntas depois por escrito, mesmo sendo respondidas nesse momento. Eu quero fazer as minhas perguntas para o diretor-presidente da Supervia, Dr. Antônio Carlos Sanches, porque as nossas perguntas são pertinentes à questão da Supervia. Então, eu indago com a seguinte pergunta. Primeiro, como funciona o aplicativo da Supervia? Ele é atualizado diariamente? Ponto. Segunda pergunta. Por que a estação de Belfor Roxo comunica 20 minutos e o trem chega efetivamente 1h30 depois? Três. Por que o tamanho dos trens estão com vagões menores? Isto eu tenho efetiva comprovação de informação do usuário para a Comissão de Transporte. Por que os vagões de mulheres não estão circulando? Essa é a quarta. A quinta resposta, a quinta pergunta, melhor dizendo, por que a estação de Madureira está com a passarela há meses apagada, que atravessa de Magno para a Império Serrano? A estação que pertence à Supervia está toda apagada. Sexta, por que as escadas rolantes não estão funcionando e há meses na estação de Madureira, entre São Vicente, Rua João Vicente e Carolina Machado? Objeto de várias perguntas nossas à Supervia. Assim, eu peço à presidente que faça por escrito, para que eu tenha depois uma resposta por escrito, para que eu encaminhe a quem nos indagou na Comissão de Transporte. Eu devo dizer que é cruel, presidente, o que a gente passa nesse momento com a Supervia. Eu acompanhei com muita tranquilidade e estou pronto, absolutamente, para estar em conjunto com a senhora no relatório dessa CPI. As minhas perguntas são essas e fico no aguardo, e todas elas endereçadas ao presidente da Supervia. Tenho dito muito obrigado. Queria agradecer as palavras do deputado Dionísio Lins. A Sueli já está fazendo ali as anotações, né, Sueli? Para fazer o encaminhamento, para que o deputado Dionísio Lins possa ter resposta às perguntas. O deputado Rodrigo Amorim liberou para que o deputado Brazão possa usar um tempo aí de 3 a 4 minutos, por favor, tá? Que eu quero ouvir o representante aqui, os dois, né, que estão aqui presentes. Também queria ouvir também a defesa do consumidor do Estado, que está aqui presente. E quero ouvir também o doutor Eduardo, que é o nosso defensor público, que está em todas as nossas audiências. Vai. Boa tarde a todos. Parabéns aí, presidente, pela essa CPI dos transportes, né? Que realmente é a necessidade maior que está acontecendo no nosso Estado, né? Um problema muito grave, não só no Estado, como também no município do nosso Rio de Janeiro.
E realmente eu vejo aqui que o nosso governador Cláudio Castro está trazendo o trem para o trilho, tá? Que é muito importante isso. Que nas gestões passadas existiu muita politicagem. E hoje não, o nosso governador está reunindo, né, o secretariado, está mudando a linha de trabalho, que possa renovar o que nós estamos precisando no nosso estado, uma renovação de pessoas compromissadas. E hoje o nosso secretário de transporte, tá? André Luiz, compromissado, o nosso Murilo também, leal, entendeu? Como está vendo, a pessoa responsável. Pedi ao deputado Pedro Brazão, com todo o carinho, que formule pergunta às pessoas que foram convidadas para responder ao tema de hoje. Certo. Que é acessibilidade, infraestrutura. Isso. E a questão da infraestrutura dos trens e tudo mais. Nesse setor. Tá? Formule pergunta nesse setor, por gentileza. Tá bom. Obrigado, presidente, por sempre é bom ter orientação, certo? Então, pelo trabalho que realmente você vem fazendo, né? Percorrendo a linha, né? E olhando todos os problemas que existem aqui. E como o presidente também aqui deu várias posições através de alguns problemas da pandemia também, que não podemos se desculpar, né? Que realmente as pessoas têm que saber que o momento da pandemia foi um momento difícil para todos, certo? Então, nós estamos aqui, não só a CPI, mas também os parlamentares. Tá? Os 70 deputados são responsáveis também pelos seus atos e pela sua linha de trabalho. Então, há muitos anos, né, deputada, veio esse problema dessa doença, esse problema já existe há muitos anos. Então, não podemos também deixar de falar sobre um problema que existe há muitos anos, que o Estado está consciente disso. Então, eu acho que cada um tem seu compromisso. Como eu tenho meu compromisso hoje, os meus eleitores, certo, que são da Zona Oeste, que precisam do transporte. E hoje o transporte, tem várias cidades pequenas aí que estão usando transporte gratuito. E por que o nosso Estado não pode também procurar fazer isso, ajudar? Através de algumas demandas, através de algum recurso que possa beneficiar a população que mais precisa, a população salariada, que não tem como. Muitas das vezes, deixo de trabalhar, a empresa contratar ele, por quê? Porque ele precisa de 4 passagens. E a empresa só tem condição de dar 2 passagens. Então, eu estou aqui a primeira vez, tá? Na CPI aqui. Eu agradeço a sua colaboração, de estar aqui presente, porque eu não faço parte dos membros. Mas nosso objetivo aqui, os parlamentares, têm a mesma questão, presidente, de defender a quem precisa e cobrar a de quem realmente tem que fazer o seu trabalho, certo? Então, o nosso presidente aqui, interior, Antônio Carlos, tem que realmente exercer a função e dar resposta. Não precisa o parlamentar ser grosso com a pessoa, precisa ser educado e perguntar para que a pessoa possa responder. Aqui não tem ninguém que está melindrando vocês. Vocês têm que passar realmente as coisas que a gente possa ver aonde nós podemos buscar. Se é em cima do governo do Estado, o que precisa para a empresa a melhorar, o que precisa a melhorar na secretaria, o que a secretaria hoje tem que ter o apoio do governo do Estado, tem que cobrar, tem que ser cobrada, mas também tem que ser cumprido as normas, certo, tá bom, presidente? Então, concluir, meu. Eu acho que a senhora está muito certa com a razão, mas, por outro lado, nós temos que também olhar os dois lados da moeda. Nós não podemos só bater, jogar pedra no telhado, porque, olha só, há muitos anos existia, sempre existiu isso. Então, por que há 24 anos tem e por que hoje estão querendo resolver um problema de imediatismo, de resolver a coisa do dia para a noite? As coisas têm que ser resolvidas, presidente. Vamos monitando cada um presidente, vamos concluir, vendo os problemas de cada pedir um. Pedir para o nobre deputado concluir, porque essa CPI demorou 1 ano e meio para abrir. Então, não é tão fácil as coisas aqui nessa casa. Então, concluindo a palavra ao deputado, para poder passar a palavra para o deputado Rodrigo Amorim. Eu só quero só terminar, tá, presidente? Perdão. Eu agradeço aqui, tá, a senhora abrir, que eu possa falar, tá? E pode contar com os deputados. Os deputados estão aqui, os parlamentares estão aqui para ajudar. Então, e o nosso governador hoje, Cláudio Castro, está para orientar e ajudar muita coisa, que realmente ele hoje tem condições de resolver muitos problemas que hoje o nosso Estado teve e vai ter ainda pela frente, mas ele está muito tranquilo para que possa resolver o nosso problema aqui no nosso Estado. Tá? Muito obrigado. Vou passar a palavra para o deputado Rodrigo Amorim. Só queria fazer algumas considerações, Rodrigo. Que essa CPI demorou 1 ano e meio para ela poder ser instalada.
Isso é um tema muito polêmico aqui nessa casa, já vem desde agora, de muito tempo. Então, estou passando a palavra para o deputado Rodrigo Amorim, depois nós vamos ouvir um representante, vai dividir o tempo, tem a menina do Observatório dos Tênis também vai falar. E antes, eu vou pedir, depois da fala do doutor Rodrigo, o deputado Rodrigo, para o doutor Eduardo, que é defensor público, ele tem horário. Rodrigo, com a palavra. Deputada Lucinha, presidente, vou ser muito breve. Em primeiro lugar, para enaltecer o trabalho de Vossa Excelência. Eu fui, inclusive, interpelado por alguns deputados nessa casa quando, por ocasião de uma votação, eu estive ao lado da senhora e disse, e repito em alto bom som, que a Zona Oeste do Rio de Janeiro tem uma legítima representante, em que pese eu ter tido uma votação expressiva na Zona Oeste, mas Vossa Excelência representa com louvor a população não só do Estado do Rio de Janeiro, mas, sobretudo, da Zona Oeste. Me refiro especificamente à Zona Oeste, porque a Zona Oeste, a exemplo da região metropolitana, da Baixada Fluminense, detém um grande contingente populacional e, sobretudo, aqueles que efetivamente utilizam o transporte público ferroviário. Eu faço aqui a menção à Vossa Excelência porque acompanhei e tenho orgulho de ser signatário dessa CPI. Eu acompanhei o esforço que Vossa Excelência vem fazendo no Parlamento há mais de um ano e meio, tentando buscar as assinaturas e tentando que o pedido de resolução para que essa CPI fosse efetivamente instalada entrasse em pauta. Foi uma luta árdua conduzida por Vossa Excelência. Aqui escutei alguns deputados dizendo que, olha, isso só está acontecendo por conta da CPI. Que bom que isso está acontecendo por conta da CPI. Que bom que está havendo mobilização, porque o Parlamento é isso. É representação popular, que além de fazer lei, além de fiscalizar, o Parlamento ele tem a missão principal de ser ali um elo junto ao poder público, junto aos demais poderes, tanto o poder executivo quanto o poder judiciário. Então, parabéns à Vossa Excelência, parabéns à missão que a CPI vem desempenhando. E falo isso como presidente de outra CPI nessa casa. Eu presido a CPI da Energia, e lá na CPI da Energia eu enfrento problemas muito parecidos. Em primeiro lugar, problemas crônicos, como o deputado Brazão disse, desde que eu era criança, tenho 43 anos de idade, mas já se escuta falar que o Rio de Janeiro tem um caos no serviço de saúde, o Rio de Janeiro tem um caos no serviço de transporte. Muito me admira, deputada Lucinha, que um serviço que está concessionado ao governo do Estado, a Supervia, desde 1998, nós continuemos enxergando os mesmos problemas. São estações caóticas, e aqui faço menção aos secretários de Estado aqui presentes, secretário de Transporte, ao secretário de Defesa do Consumidor. Parabenizo ao governo do Estado por se fazer presente com dois secretários de Estado, além da equipe técnica. Mas são problemas críticos nas estações. Eu fui secretário municipal na Baixada Fluminense. E aí, me permito, presidente, dar aqui o exemplo da Avenida Mirandela, em Nilópolis. Eu fui secretário em 2013. Nós já estamos em 2021. Aquela maldita escada rolante na estação de Nilópolis está ali parada. Não é possível que seja algo sobrenatural da engenharia colocar duas porcarias de escada rolante para funcionar. Eu não consigo compreender como é que na estação de Anchieta. A mesma coisa. E não se pode abrir um portão na estação de Anchieta fazendo a população andar quilômetros até depois da lona cultural para poder acessar a estação ferroviária. Então, isso, num momento que a gente está se esforçando, e essa casa também, não é uma ou duas, não são uma ou duas vezes, não. Foram inúmeras vezes que a Alerj deu parte de seus recursos para financiar algum programa, alguma política pública. Há um esforço dos deputados dessa casa. E a gente percebe que, no momento de retificação do Rio de Janeiro, um serviço essencial, que é o serviço de transporte, ainda mais quando a gente está falando de duas áreas que concentram o maior contingente populacional e, por consequência, o maior contingente de população ativa, trabalhadora no Estado do Rio de Janeiro, que a gente tenha o que a população enfrenta diariamente. Eu sei que Vossa Excelência não fala da boca para fora. Vossa Excelência é usuária dos transportes públicos, sobretudo da ferrovia, no Estado do Rio de Janeiro. 2h30. Eu sei que Vossa Excelência, porque já estive com Vossa Excelência numa madrugada, na estação do BRT, eu sei que também Vossa Excelência utiliza o BRT, que é outro ponto crítico dessa cidade.
O que tem acontecido com o BRT é uma tragédia, e a gente sabe exatamente que o problema é que se arrasta há muito tempo. Não vou me alongar, deputada Lucinha, mas seja porque a Secretaria de Estado resolveu, e o governo do Estado resolveu efetivamente criar uma comissão, e eu parabenizo o secretário por isso, parabenizo o governador Cláudio Castro por isso, seja porque a sua CPI, deputada Lucinha, está agindo... Não é a minha CPI, a CPI é do Parlamento, nós conseguimos a assinatura. Mas que foi Vossa Excelência que há 2 anos trabalha para que saia do papel, e falo isso com propriedade porque sou o signatário da sua CPI. Agora, independente do motivo, talvez pela primeira vez numa história recente, de 20, 25 anos no Estado do Rio de Janeiro, a gente possa deslindar a questão efetivamente do porquê há um caos no transporte do Rio de Janeiro. Então, muito apropriado o momento que a gente está vivendo, a gente vem de uma crise pós-pandemia, que de fato houve mudanças de um contingente que utiliza o serviço, e claro que isso traz um desequilíbrio ao sistema, mas são problemas que antecedem a pandemia que a gente precisa estabelecer. Em primeiro lugar, e já encaminhando, deputado Alcinha, é de uma vez por todas que fique claro quais são os papéis. Cabe à Secretaria de Estado, cabe ao Governo do Estado apresentar e formular a política de transporte. Cabe à concessionária executar, porque ninguém pediu para a concessionária ser concessionária de serviço público, não. A Supervia não faz favor para ninguém. A Supervia são um grupo de empresa, um grupo empresarial, que tem o objetivo do lucro, é legítimo, e tem que lucrar com o sistema. Agora, para isso, precisa cobrar um preço digno, que também eu sei que é objeto dessa CPI, e apresentar um serviço de qualidade, coisa que não acontece. Se a Supervia não quer mais explorar o contrato, faz parte do jogo. Agora, de forma clara, manifeste isso, porque cabe a esse comitê, inclusive, essa decisão participará pela CPI, cabe ou a intervenção por parte do governo do Estado, que é uma solução, ou cabe a caducidade do contrato, ou que a Supervia fale o seguinte: olha, não quero mais, ou me toquei, a deputada Lucinha conseguiu mexer com o meu coração, eu vou fazer o transporte funcionar de verdade. Também é uma opção. Agora, o que não dá mais para ficar do jeito que está. Agora, o que me chama mais atenção, mais uma vez, deputada Lucinha, é que faz uma pergunta para um dos membros. Deputada aqui. Lucinha, nós deputados, a gente está aqui há mais de 2 horas. A gente não consegue ter respostas. Imagina um cidadão fluminense que utiliza o serviço público, como esse cidadão dialoga, seja com a Supervia, seja com a AGTRANSP. Fica aqui, mais uma vez, ó, o esforço da AGTRANSP, esforço do meu amigo Ed Poaro, Ázaro, que de forma competente traz elementos. Mas, deputada Lucinha, a AGTRANSP precisa dar uma resposta. Tem que ter um quadro de funcionários. A AGTRANSP, e aí fica aqui o encaminhamento, que eu não sei nem se tem direito, mas faço a sua posição como presidente dessa comissão para isso, que a AGTRANSP nos responda qual o efetivo que existe hoje na agência, seja de cargos em comissão, seja de contratados. A gente precisa entender que, num quantitativo com diversas câmaras, com diversos conselheiros, eu não posso crer que a AGTRANSP não consiga realizar o seu papel de ser justamente o elo entre o poder concedente, o poder concessionado e a população. Mas, pasme, meu deputado Rodrigo Amorim, são 10, só tem 10 pessoas para fazer fiscalização do sistema todo. Mas são AGTRANSP, parece que são mais de 100 pessoas em cargo comissionado. Cargo comissionado deve ter muitos. Cada conselheiro tem uma quantidade Y, mas X, a gente precisa entender. De funcionário. Se você é cargo comissionado, deputado Rodrigo Amorim, para fiscalizar tem 10. Eu acho que os comissionados também poderiam fiscalizar. Sem dúvida. Que também é papel também deputada dos Lucinha. Assessores, dos conselheiros, também estarem presentes na concepção da prova. O que é a AGTRANSP? Fiscaliza o quê? Fiscaliza a malha ferroviária. Deputado presidente, o Poder Legislativo confere o mandato aos conselheiros da AGTRANSP. E cabe ao Poder Legislativo impeachmentar o conselheiro da AGTRANSP, demitir conselheiro incompetente da AGTRANSP. A gente precisa de uma agência que efetivamente regule e fiscalize o serviço de transporte. Isso não cabe ao governo do Estado. O governo do Estado tem as suas responsabilidades, tem que dar os parâmetros da política pública, mas a fiscalização, e vejo até um esforço, aqui o secretário de Defesa do Consumidor, que fez uma operação na semana passada, identificando uma série de equívocos, acompanhei pela imprensa. Agora, a AGTRANSP tem que dar uma resposta efetiva.
para a sociedade. Então fica aqui o meu encaminhamento, que a gente entenda a estrutura e o que efetivamente a Getransp está fazendo, porque a gente está falando de serviço ferroviário. Mas cabe à Getransp, com toda essa incompetência, dar também à população respostas sobre o metrô, que também não é lá essa maravilha. Eu denunciei aqui há algumas semanas que a estação da Saara, uma região importante para a retomada econômica do Rio de Janeiro, as estações sequer funcionam, estão abertas ao público. É uma estação do outro lado da Presidente Vargas. Isso deveria ser competência da Getransp. O serviço aquaviário, também uma tragédia no Rio de Janeiro, além das rodovias. Então, o meu encaminhamento é nesse sentido, para que a gente entenda efetivamente como a Getransp funciona e... Faço aqui uma menção que tem que fazer em relação ao Pacto RJ. Não me parece lógico, deputada Lucinha, que recursos do pacto sejam investidos nesse momento no aparato ferroviário do Rio de Janeiro. A gente tem ali uma medida encaminhada pela Secretaria de Transporte, pelo governador, no sentido de dotar a Baixada Fluminense de um equipamento novo que vai ligar justamente uma região fundamental ali de Nova Iguaçu, São João de Meriti, passando por Nilópolis até a Pavuna, ligando com outra modal de serviço público, que é o metrô, que são as nossas rodovias, as nossas vias expressas, e que certamente vai dotar a população de um eixo importante, mas que não necessariamente o volume de recursos do Pacto RJ sejam suficientes para a gente trazer um serviço de qualidade, porque esses investimentos já deveriam estar previstos e estão no contrato de concessão que a gente precisa verificar. Então, meu encaminhamento é nesse sentido, tá bom. Parabenizar a Vossa Excelência e a gente possa, de uma vez por todas, também ser objeto dessa CPI, que a população entenda o verdadeiro papel da Secretaria de Transporte, do poder concessionado, que é a Supervia hoje, e do poder regulador, que é a Agência de Transporte da Getrans para o Rio de Janeiro. Obrigado, presidente. Só queria responder uma indagação de Vossa Excelência. O papel da Getrans com 10 funcionários não tem condição de fiscalizar 270 quilômetros de ferrovia. A Getran tem que ter concurso público para que possa ser uma agência que possa cumprir o seu papel, uma agência reguladora e fiscalizadora. Agora, do jeito que a agência está, ela existir ou não existir, não faz parte. O que existe, na verdade, são os cargos comissionados. Quem tem direito são os conselheiros. E aqui eu estou fazendo aqui desmérito a nenhum conselheiro, mas a quantidade de cargos comissionados é muito maior do que os 10 que existem, que estão aí para fiscalizar e operar, ajudar a operar esse sistema, aí, fazer o contraponto entre a agência e a concessionária, que, no caso, é a Supervia. Então, para você esclarecer, que essa CPI já solicitou, hoje já tomamos conhecimento, que me parece que o governador se prontificou a fazer um concurso público. Segundo o deputado dos Paulo, tem até o mês de junho, que depois tem um impedimento legal, que é o impedimento do processo eleitoral. Se deseja fazer o concurso público, então que o faça. Passar a palavra para o doutor Eduardo Scholl, que é o nosso defensor público, que está em todas as nossas audiências. Boa tarde, deputada Lucinha, deputado Rodrigo Amorim, obrigado a todos os presentes. Eu vou fazer 4 pontuações, muito breve, em razão do horário, mas acredito que essa CPI mostrou, mais uma vez, diversas vicissitudes e problemas. E também apresenta também uma oportunidade, também acredito que é uma oportunidade dos responsáveis tentar se comprometerem em solucionar todas essas questões. Então, fiquei bastante, ouvi com bastante, talvez não sei, não digo emoção, mas fiquei sensibilizado com a palavra do presidente Sanches, quando diz que vai fazer mais banheiros, né? Então, sairia de 21, são 104 estações, e a gente observa que existe uma lei estadual, 8.618/2019, fruto dessa casa legislativa, que já obriga a questão dos banheiros nas estações. Então, avançando nesse sentido, se o presidente da Supervia relatou agora aqui que vai fazer mais banheiros, penso que talvez fosse uma oportunidade realmente de se comprometer perante aqui essa casa, CPI, efetivamente, a avançar, porque é tipo uma questão de dignidade daquela pessoa que usa o trem, fica horas e horas no trem e não pode usar o banheiro. No que tange a questão de acessibilidade, também me chama a atenção aqui uma notícia no Globo, de 2019, que fala que a Getransp inicia fiscalização de acessibilidade em estações de trens. E até citando aqui o gerente da Catra, à época, que
deu a entrevista, José Luiz Teixeira, acerca da questão da acessibilidade, a questão de uma eventual norma a ser expedida pela agência reguladora em razão disso. Então, é atribuição da agência reguladora, então, fiscalizar essas situações relativas à acessibilidade, se é, em que pé está esse processo regulatório na agência reguladora, que é uma questão, talvez, bastante interessante. É 7, 14 anos, e a gente observou aqui 1, 2, 3 taxas não cumpridas, e quantas décadas assim, sem esse respeito a uma lei, a necessidade que tem que ser atendida. E a gente avança aqui, o secretário estadual de transporte, ela tocou aqui em 2020, então, em 2022, vai cumprir a questão relativa à bilhetagem eletrônica, como bem falado pelo deputado Luiz Paulo, que essas informações são relevantíssimas para conseguir aferir adequadamente todas essas questões relativas ao transporte público aqui. A gente já observou lá atrás aqueles créditos sendo expirados, milhões e milhões de dinheiro do passageiro sendo retido em razão do controle que não é do Estado. Então, essa licitação é para o Estado ter poder, ter o controle dessas informações e o controle, inclusive, do dinheiro do usuário. Então, até 2022, semana passada, saiu essa decisão. Tem a lei aqui da Casa Estadual, aqui da Casa Legislativa, que o doutor Luiz Paulo já relatou. Então, seria interessante, penso aqui, uma resposta oficial para o parlamento e também para o processo judicial, para efetivamente já tem uma intervenção judicial agora. Então, é importante ter um caminho então, de compromisso, de tentar se avançar para distensionar e cumprir a lei. E cumprir a lei, penso eu também na situação do acesso aos usuários nesse debate. O Conselho de Usuários, previsto na Lei Federal 12.587 de 2012, precisa ser instituído, tem que ter essa participação popular. Então, também, o secretário estadual de transporte tem uma oportunidade aqui de fomentar o acesso da população nessas políticas públicas de mobilidade urbana. Obrigado, deputado. Pedi para o Murilo responder às perguntas indagadas pelo doutor, pelo representante da Defensoria Pública. Obrigado, deputada. Em relação à agência... eu acredito que a questão da acessibilidade, né, perguntada pelo Dr. Eduardo, como eu disse aqui anteriormente, a gente teve por oportunidade da participação na audiência pública à época da comissão presidida pelo deputado Valdec, a gente abriu 4 processos regulatórios para que fossem verificadas as condições de acessibilidade em todos os modos de transporte regulados pela agência, e a gente ainda está em fase de instrução desse processo. Esse processo já foi citado aqui, acho que é 162, se não me engano, 21 de 20? 162 de 19, processo SEI, é público. Todos os nossos processos são públicos, é importante deixar sempre claro aqui que todos os processos citados pela Getransp aqui, todos eles estão no SEI e são públicos. Nenhum deles tem restrição. Então, está lá, está público, o processo 162 já tem já uma série de levantamentos feitos pela agência. E agora a gente foi oficialmente informado da assinatura desse TAC e a gente vai fazer uma avaliação de como vai ser o procedimento de acompanhamento mediante esse processo, se a gente vai continuar com o nosso... Isso aí vai ser uma questão ainda discutida. Se a gente vai continuar com o planejamento inicial do 162 ou se a gente vai adaptar o 162 para a realidade do TAC. É uma questão que ainda não foi discutida ainda pelo Conselho. E apenas em relação à fala do deputado Rodrigo Amorim, agradecer a participação, reconhecer que o deputado Rodrigo é um dos mais atuantes perante a Getransp. A gente recebe frequentemente ofícios do gabinete do deputado solicitando informações e reconhecer que é um deputado preocupado, sim, com a questão. Dizer, deputado, que a nossa folha de pagamento ela está no site, mas a gente se compromete a encaminhar para essa comissão os dados de forma talvez mais condensada ali, informando quantos servidores tem em cada setor, para que os senhores tenham uma noção. E até informar assim, que a nossa além de termos no site oficial do Governo do Estado a publicidade, nós temos uma listagem própria nossa também, que a gente coloca lá,
Inclusive, nós copiamos o modelo da Alerj, porque a gente entendeu que aquele modelo era um modelo bem, okay. bem interessante. Você formulou pergunta para a Supervia? Vou passar o microfone, por gentileza, para o representante da Supervia, para responder, doutor Eduardo Scholl. Doutor Eduardo, com relação aos banheiros, é isso? Sim. Dos 21 banheiros. Sim, então, como eu comentei, isso não está no contrato, a Supervia fez os 21 banheiros, estamos avaliando as estações para expandir e construir os banheiros e depois colocar como reequilíbrio para ressarcimento do Estado. Nós recebemos a concessão desta forma, né? E, além de banheiros, nós vamos fazer aquilo que for preciso e importante para atender os passageiros, os nossos clientes. Mas é possível fazer um cronograma para apresentar quando vai conseguir colocar banheiro em todas as estações aqui? Sim, a gente vai fazer o estudo e vai fazer, porque precisa de definição do local, não é um banheiro, tem um banheiro masculino, feminino, então depende do porte da estação, a gente vai fazer sim esse estudo. Obrigado. Eduardo, não foi da forma que você queria a resposta, né? Você queria um cronograma de execução desse banheiro em todas as estações. Vou chamar aqui o Alexandre, que vai dividir o tempo, né? Ricardo. Vai dividir o tempo com a Carla, não é isso? Obrigado. Isso. Diz a sua instituição, por gentileza, tá? 3 minutos para cada um. Eu vou deixar. Vocês estão aqui desde o início, vieram de longe. Boa tarde. Presidente Lucinha, obrigado pelo convite do CEPT. Aos deputados, do Rodrigo Amorim, Dionísio Lins, presente ainda na sessão. O CEPT é um Conselho Municipal de Defesa de Direito da Pessoa com Deficiência do Estado do Rio de Janeiro. Okay. É um conselho, é um órgão consultivo, é um órgão normativo, fiscalizador e deliberativo. O CEPG, ele tem, pela Lei 2525 de 1996, o CEPG tem 26 anos e o CEPG nunca foi convidado para participar de nenhum termo de conduta, nenhum termo de aditivo em relação ao transporte público ferroviário de passageiros. É estarrecedor, se a senhora me permite, vir a essa sessão e poder comprovar o estado que se encontra o tema acessibilidade no estado do Rio de Janeiro. Eu chego à conclusão, se a companheira Carla me permite, que a pessoa com deficiência no modal de transporte público de trens é indesejável, porque, ao saber que na concessão não foi incluída a questão da acessibilidade para as pessoas com deficiência e mobilidade reduzidas. São 25 anos já de concessão, já houve vários termos de conduta, e a acessibilidade sempre fica em quinto, sexto, enfim. Não é visível, ou seja, o passageiro com deficiência e mobilidade reduzida, desculpa o termo, ele é indesejável nesse modal. Ele é invisível, porque, na verdade, o maior fiscalizador, o maior protagonista desse sistema é o passageiro. E aí se inclui o passageiro com deficiência. Fica a questão, eu pergunto ao secretário de Transporte do Estado de Janeiro, a Getransp, e a operadora, a Supervia, até quando as pessoas com deficiência elas vão ser indesejadas. Pelo que nós ouvimos aqui, até quando elas vão ser indesejadas? Desejável no processo, nesse Ricardo, processo. Ricardo, você quer fazer alguma pergunta dirigida ao presidente? Não, eu estou questionando até quando. Tá. Né, até quando o passageiro com deficiência... A pessoa com deficiência é passageiro também. É passageiro também. Tem o mesmo direito que todo e qualquer passageiro e passageira tem. Até quando... Nós vamos, pelo que eu compreendi aqui, até quando nós vamos ser indesejável? Nós precisamos trabalhar, precisamos estudar, precisamos fazer tratamento. O transporte público é fundamental na vida e na família de uma pessoa com deficiência. Obrigado. Passa agora para a sua amiga Carla, que é conselheira também da comissão. Conselheira, membro da Comissão de Acessibilidade. Boa tarde a todos. Eu sou uma pessoa cega, me tornei cega há 5 anos. Vamos lá. Sempre fui baixa visão. Usei o terminal ao longo da minha faculdade. Eu morava no Meia, né? E usava até Piedade. Estudei na extinta
saudosa Gama Filho. E dali, enquanto pessoa com baixa visão, sempre enfrentei inúmeros problemas, inclusive até cair. Agora imagine uma pessoa cega. Toda vez que você vai, historicamente, você vai interpelar e falar assim, não, mas as projeções, como eu escutei muito aqui esse discurso, gente, tudo tem um jeito de se adaptar. Vamos botar agora rampas, plataformas, como no, tem nos ônibus, que nunca o equipamento está quebrado, falta de operação, num trem que tem uma demanda muito grande com relação ao ônibus, que ficam pessoas xingando, dizendo, ô, motorista, vamos embora, deixa o cadeirante aí. É isso que vocês querem? É a proposição, em 22, que a arquitetura, em determinados lugares, a engenharia, ela constrói pontes em um mês, concreto, uma gama de tecnologia, vocês estão querendo botar uma plataforma que vai ser controlada por quem? Entendeu? É só a sugestão. A pessoa com deficiência, ela também está no artigo 5º da Constituição. O direito de ir e vir. Com segurança. É isso. Senhores, eu sou uma contribuinte, o Estado tem que prover a segurança de todos, inclusive nós, pessoas com deficiência. Somos contribuintes, temos o direito de ir e vir, e ao ir para o mercado de trabalho, a gente gera impostos, nós somos consumidores, que está aí, pedindo, por favor, não me deixe cair. E eu vou lhe dizer, deputada, com todo respeito, depois que eu fiquei cega, que eu levei um tombo, não uso mais. Hoje eu tenho que pagar, como eu estou com o meu marido aqui, porque hoje eu estou com problema também de mobilidade, entendeu? Pagar 10 vezes no cartão para botar gasolina no meu carro para estar aqui, para poder botar minha voz. Tá bom? Seja bem-vinda. E eu quero respeito. Eu sou cidadã, sou uma pessoa com deficiência, como a Convenção 6949, que Brasil é signatário da pessoa com deficiência, que veio gerar a LBI, 13.146. Eu apenas sou uma pessoa. A minha deficiência, sabe está onde? Na supervia. Ali eu me torno deficiente. Porque aqui dentro eu não consigo. Aqui eu peguei o elevador, entrei até aqui. Agora, quando eu chego na supervia, com certeza, quando eu sou deficiente. Muito obrigada a todos. Obrigada pela sua participação. Agora vamos fazer... chamar a Rafaela, que na audiência passada não estava, né, Rafaela? Rafaela é do Observatório dos Trens. Para usar a palavra, por favor. Lembrando a todos os... minutinho só, Tavela. Lembrando a todos que a audiência de hoje, a oitiva de hoje, a próxima reunião extraordinária da CPI... vamos conversar aqui com os pares amanhã no plenário, que nós vamos fazer uma inspeção, né, ao longo da malha ferroviária, uns 2, 3 ramais ali, ramal não só da Zona Oeste, como ramal também de Gramacho, ramal de Belfor Roxo, para ver de perto a questão dos dormentes, das estações. Vamos fazer uma inspeção. Você já ficou amarrado aqui entre os membros da CPI, nós já ajustamos isso. E, posteriormente, nós vamos marcar a próxima reunião, que o tema vai continuar o mesmo, porque não se esgotou essa questão do tema. Tem muita coisa ainda para se discutir em relação à questão da acessibilidade, que é o direito principalmente dos deficientes, dos idosos, da gestante, de todos. E principalmente dizer a todos que estão na CPI, que hoje não estava presente aqui a área da segurança, e na próxima reunião também não vai estar. Vai ser só a Secretaria de Transporte, Supervia, a Getransp, o secretário também é importante estar presente, para que a gente possa avançar nesse termo, né, nessa questão tão importante que é da acessibilidade. Então, Rafaela. Sim. Só vou pedir para transmitir, enquanto eu falo, as imagens que são importantes para a apresentação.
Boa tarde a todos. Eu sou Rafaela Albergaria, sou coordenadora do Observatório dos Trens, sou pesquisadora, mas também sou ativista. Cumprimentar aqui o Ricardo e o Carlos e a Carla que falaram antes de mim. Eu queria muito, se vocês puderem transmitir, só porque eu acho que ajuda um pouco a demonstrar o que a gente está falando. Assim, né? O Observatório ele é uma instituição que constrói pesquisa, que tem, né, esse tripé de pesquisa, incidência política e mobilização sobre transporte ferroviário. Né? Eu sou idealizadora do Observatório e hoje coordeno o Observatório. E coordeno porque tive uma prima, discuto mobilidade, especificamente os trens, desde 2017, porque a Joana Bonifácio Gouveia, que era minha prima, tinha 19 anos, foi morta indo para a faculdade no ramal de Coelho da Rocha, São João de Meriti. Então, a gente tem produzido tudo que a gente tem construído. A gente é uma organização técnica que produz indicadores, grande parte deles estão subsidiando a mesa diretora também, né, desses indicadores, estão subsidiando o Valdec, a construção dessas IPI de documentos que a gente já disponibilizou para os deputados. Assim. Primeiro, eu queria começar falando, né, que, na verdade, a condição de coisas de insegurança, de precariedade do sistema ferroviário, que atravessa o sistema ferroviário, é bem reconhecido sobre os usuários. Eu acho que é muito importante, né, a gente conseguir pautar e conseguir ter um debate sobre os trens, como a Lucinha tem feito esse debate, de sempre se localizar também nesse lugar de usuário. É muito importante esse espaço de aberto para quem todo dia tem a vida atravessada pelos trens. Os trens eles são, né, para a região metropolitana do Rio de Janeiro, o principal meio de transporte, porque é o único modal que atravessa mais de 12 municípios. E eu acho que um debate que é muito importante que a gente, que faz parte da sociedade civil, colocar aqui, é quem esse debate está sendo costurado e construído aqui nessa CPI, quem que esse debate interessa profundamente? Os usuários. Você pode passar? Essa é a Joana, a minha prima, e é a primeira vez que eu projeto essa foto. Mas a Joana, a gente teve uma das primeiras mobilizações que a gente fez, foi ter que pedir às pessoas para tirar as fotos do corpo da Joana partindo na linha do trem da rede social. A irmã dela, que tinha 13 anos na época, ficou sabendo da morte da Joana quando viu essa foto no WhatsApp, ficou sabendo que a irmã tinha morrido, e o corpo dela ficou por mais de 8 horas partido na linha do trem. E a justificativa da Supervia foi que havia sido suicídio. Em 2017, não tinha nenhum dado sobre ocorrência violenta nos trens. Eu, junto com a minha família, a gente começou a levantar esses dados. Então, grande parte do que se tem de indicadores sobre morte por atropelamento ferroviário e outras ocorrências violentas, né, a gente está hoje aqui e vendo todos os dias na mídia a situação dos trens, tem relação com uma luta por justiça, por memória e por políticas públicas. Eu quero pegar o gancho aqui do que a Carla e o Ricardo trouxeram, é que não existe pessoas com deficiência. Na verdade, a deficiência é do Estado, que tem a responsabilidade de garantir políticas públicas para todos e que não... Sobre o deslocamento, garantir política pública para todos significa garantir a possibilidade de deslocamento e de acesso à cidade para as pessoas, para todas as pessoas em sua diversidade. Né? A gente trouxe aqui, né, alguns dados, pode passar. Então, na verdade, essas violências elas atravessam a nossa possibilidade de existência, porque, para a gente poder acessar saúde, educação, habitação, a gente precisa se deslocar pela cidade, e o trem, para mais de 12 municípios, é o principal meio de transporte. Né? Esse aqui são os indicadores que a gente produziu a partir dos dados do ISP, pela solicitação do pedido de lei de acesso à informação. Em 2018, né, vocês podem ver que tinha uma curva no máximo de 30 registros até 2016, e quando a gente começou a fazer esse levantamento e a incidência, que foi em 2017, os números de registros quase dobraram. Foram 66 mortes registradas em 2017, 83 mortes registradas em 2018. Esses 83 dá quase 2 mortes por semana. Isso, o número de subnotificação, porque a Joana, que foi o caso que a gente conseguiu dar a visibilidade, ela não aparece nos dados. Nem a Joana, nem um outro menino que morreu arrastado do ramal de Honório Gurgel até Madureira. A narrativa da AGTRANSP, a narrativa da Secretaria de Transporte, a narrativa da Supervia, em 2017, é que todo mundo que morria era suicídio. E a Supervia ela tem essa maleabilidade. Toda vez que ela quer justificar e se desresponsabilizar sobre as mortes que produz, porque cada ocorrência violenta está tipificado na lei, na resolução 1431, a Supervia
inclusive, ela é multada quando acontecem acidentes violentos, ela justifica como responsabilizando a vítima. Então, depois que a gente conseguiu sistematizar esses dados, a Supervia mudou a narrativa e agora ela sempre coloca a responsabilidade da morte sobre as pessoas que são mortas por uma constante de negligência, de omissão, que não é da Supervia. A gente precisa implicar que é do Cláudio Castro, que quando ele diz que se a Supervia quiser, ela entregue a concessão, ela está passando sobre as vidas das pessoas que têm a sua realidade definida e determinada pela possibilidade de se deslocar pela cidade. Então, o que a gente tem que apontar aqui é, já ficou muito claro que é impossível garantir direito à cidade numa perspectiva de lucro e de mercadoria. Isso é o que está mais claro aqui. A Supervia, ela não demonstra, não apresenta os dados. A Getransp, né, eu conversei outro dia com um representante da Getransp, que nos disse que eles começaram a investigar as mortes depois da mobilização que a gente fez, mas, na verdade, isso era uma lei, uma resolução que já estava construída há muito tempo e que a Getransp não lê. Na verdade, uma coisa que eu acho que é muito importante pontuar aqui é que tem uma lei 4.555 que institui a Getransp e que fala que ela é responsável pela regulamentação do transporte terrestre. Regulamentação não é fiscalização. Regulamentação envolve fiscalização, monitoramento e avaliação. A Getransp não pode passar para a responsabilidade da Secretaria de Transporte, e é também responsabilidade da Secretaria de Transporte, a necessidade de regulamentação do serviço. Porque a Agência Nacional não faz isso, porque a concessão é uma concessão estadual e tem um órgão, né, fiscalizador, um órgão regulador, que é um órgão estadual. Então, a responsabilidade da gestão de construir portarias, de construir regulamentação, o contrato de concessão não é o único dispositivo normativo e jurídico, Rafaela, que regula a concessão. Vou pedir para você mais 3 minutos, tá, porque nós são 2h15, claro, agora. É, a Getransp, né, ela regula a concessão e ela tem que construir os instrumentos jurídicos e normativos para além do que é o contrato de concessão. Existem leis. Se o doutor Eduardo Sanches, com a sua assessoria jurídica, não sabe, né, que as leis elas não são desconsideradas dentro dos contratos de concessão, o que define a forma como o serviço tem que operar não é só o contrato de concessão. As leis que a Lucinha muito bem sinalizou precisam ser cumpridas. Tem uma denúncia muito grave que foi construída aqui também, né, foi averiguada pela CPI dessa Casa Legislativa, que eu acho que é um documento muito rico, que fala, né, do depoimento do delegado. Passa, por favor. Vai, Javier. O depoimento do delegado... O depoimento do delegado Harold Espinola, que ele fala da ação da Supervia de remoção de corpos, de mistificação das mortes, de combinação de depoimentos. Então, isso é uma denúncia muito grave, porque tem uma empresa concessionária que trabalha, interfere diretamente no trabalho policial, que mistifica corpos de pessoas que são mortas pela negligência dessa empresa e que nunca foi apurado e que precisa ser apurado. Né? Para finalizar, né, eu quero entregar para você, Lucinha, o Fórum de Mobilidade, o Observatório dos Trens e a Casa Fluminense. Está encaminhando, apresentando para a mesa, para a presidente, né, para a Vossa Senhoria, essa solicitação da gente conseguir compor a mesa da permanente da CPI, porque a gente tem produzido vários indicadores sobre todos os temas que estão sendo discutidos aqui e que eu acho que pode contribuir muito, tanto para dar visibilidade para a organização dos passageiros, quanto para nessa construção técnica, que a gente tem que se fortalecido e tem produzido mais construções que a própria Getransp, que tem a responsabilidade de fazer essas questões. Como encaminhamento, eu acho que a gente precisa chamar o Ministério Público. A gente apresentou um requerimento para o Ministério Público, Rafaela, fazendo a proposta. Só, o Ministério Público já foi convidado em todas as reuniões, da mesma forma que o doutor Eduardo está presente, o Ministério Público também já foi convidado. Sim. Agora eu não posso impor o Ministério Público. Bem claro, foram convidados desde a primeira audiência dessa CPI, o Ministério Público foi convidado a participar da mesa,
da mesma forma que o doutor Eduardo fica sempre sentado aqui na minha primeira fileira, participar diretamente dos trabalhos da casa. Tá. São seis, são oito estações que têm, de fato, acessibilidade. Nessas oito, grande parte delas, os elevadores não funcionam. A gente tem feito essas visitas nas, nas plataformas sistemáticas. E a outra recomendação é, a gente precisa discutir aqui esses cargos, essas indicações dos que representam a Getrans, porque, na verdade, grande parte dos conselheiros tem relação direta, vinculação direta com as empresas concessionárias e não defendem os interesses dos trabalhadores. Conclui. Então, a gente está aqui hoje para concluir, lembrando que dia 24 completam 5 anos da morte da Joana e dizer, Joana presente, que a gente vai seguir lutando para que Joanas, Ricardo, Carla tenham a possibilidade de existência mantida, assegurada, e dizer que o observatório vai continuar aqui pautando a realidade dos passageiros e à disposição da mesa diretora. Obrigada. Olha só, primeiro queria dar uma orientação a todos os membros que participam da CPI, não só os membros que são convidados, os representantes da Getransp, da secretaria como um todo, da Supervia, que essa CPI é altamente democrática. Nós não temos uma CPI na casa que funcione até as 14h30. Não tem. Não tem. Geralmente o presidente, quando às 13 horas, encerra. Essa CPI aqui, eu sempre estendo ela ao máximo para dar a oportunidade de todos poderem falar. E aqui todos são ouvidos. Queria deixar claro que vai ser marcada uma visita técnica, vistoria técnica, o deputado Luiz Paulo Engenheiro, mais os membros dessa comissão, vamos fazer uma vistoria nos ramais para ver de perto a questão não só das estações, como também da linha férrea. Dizer que a solicitação que foi feita pelo fórum, que a Rafaela representa, tem que ser submetido isso na reunião dos membros da comissão. Só depois que os membros se reunirem é que pode deliberar qualquer assunto que seja. O tema que foi tratado hoje vai se repetir esse mesmo tema para a próxima audiência, que provavelmente não será segunda-feira. Vamos ver uma outra data. Nós esperamos fazer, ainda esta semana, a visita para verificar de perto os ramais, tanto da Baixada quanto da Zona Oeste de Janeiro. Mas vai depender da agenda de todos os deputados, porque a deputada aqui, o deputado Luiz Paulo, sabe porque foi presidir uma audiência pública. O deputado Valdec sabe porque é da Comissão de Ciência e Tecnologia. A deputada Fermina Regina foi participar de uma reunião. A Marta Rocha foi participar de uma live. Então, todos os deputados aqui têm problemas. Então, nós temos que tentar o máximo possível marcar uma data e que a maioria possa estar presente para fazer esse laudo de vistoria, para ver de perto a realidade dos trens da Supervia. E, ao mesmo tempo, ressaltar que todas as solicitações que forem feitas podem ser encaminhadas à CPI. Tudo aquilo que foi anotado pela senhora Sueli vai ser encaminhado para todos os segmentos, principalmente aqueles que responderam as perguntas aqui dos membros dessa CPI. Dizer ao rapaz que é cadeirante, na próxima audiência pública, o tema é o mesmo, você vai poder falar, sem problema nenhum. Nós temos aqui o secretário estadual, você tem 3 minutos, por gentileza, para usar da palavra. O tema será o mesmo da próxima audiência pública, ok? A gente pode esgotar, está ouvindo, Murilo? Esgotar todas essas pendências, informações que tem que chegar a essa comissão, falta muita informação. O próprio principal deixou aqui uma recomendação, por não. Boa tarde, nobre vereadora Lucinha, nobre deputado estadual, desculpa. Nós somos deputados, né? Deputada Lucinha, nobre deputado Rodrigo Amorim e todos os participantes. Queria parabenizar a Vossa Excelência pela condução da CPI. Tu tem 3 minutos, né, rapaz? E só acrescentar quanto à questão da acessibilidade, que em vistoria feita nas estações, até aquelas consideradas acessíveis, padeciam de acessibilidade. Diversos parâmetros ali foram desrespeitados, dificultando por demais aqueles portadores de deficiência que, porventura, tenham que utilizar do transporte. Então, essa questão de ter acessibilidade ou não pode ser restrita a um número limitado de estações e não precisa de termo nenhum de conduta para que isso ocorra. É necessário ter acessibilidade porque é direito do cidadão fluminense ir e vir e, consequentemente, já tem leis, como Vossa Excelência já colocou, de vossa autoria, que deveriam estar sendo respeitadas e não estão. E só quero acrescentar à Vossa Excelência e à comissão o desrespeito também que me chocou demais ao vagão feminino. O que nós acompanhamos de superlotação e nenhum respeito e fiscalização por parte da Supervia
a utilização dos vagões femininos é extremamente estarrecedor e desrespeitoso com as mulheres do Estado. Então, fica aqui a minha observação quanto à acessibilidade e também ao desrespeito a esses vagões. E, no demais, inúmeras outras irregularidades que nada têm a ver com furtos de cabo e de fios, como sempre é dito, como desculpa pela operadora, pela supervia. Mais uma vez, parabéns, deputada, parabéns, deputado, e estamos sempre à disposição quando convocados. Obrigado ao Rogério, né? Obrigado, Rogério, obrigado à presença de todos, e nós entraremos em contato, assim que for marcada a próxima audiência, e a solicitar a documentação que foi citada pelo deputado Luiz Paulo, tanto da Secretaria de Transporte, quanto da Supervia, quanto a Getrans. O Luiz Paulo fez uma série de recomendações. O deputado Valdec também fez uma série de recomendações. Então, espero que esses encaminhamentos cheguem logo, essa CPI, para que na próxima audiência, para continuar tratando desse mesmo assunto, que não se esgotou na audiência de hoje, que a gente possa ter as respostas certas. E, aproveitando a oportunidade, pedir para a Supervia atualizar essas planilhas aqui da acessibilidade, porque eu, com a régua, dá para medir direitinho com a quantos centímetros, 29 centímetros do trem à plataforma. Então, gostaria que você, Vossa Excelência, aí, o nobre representante da Supervia, como eu digo, aí, o nobre representante, atualizasse, que a primeira planilha que chegou para a gente da Getrans foi errada, das multas. Lembra disso, Murilo? Teve um desgaste violento dentro da comissão depois. E agora, a informação também equivocada por parte da Supervia, com esse encaminhamento que fez a CPI, que não condiz com a realidade, Antônio Carlos, não condiz. Então, atualize a sua planilha no que se refere à questão da acessibilidade, quando você coloca as estações que já estão prontas para dar acesso ao usuário da estação para dentro do vagão, que a realidade não é essa. Muito obrigado pela presença de todos. Peço desculpa pelo horário, mas essa CPI é a CPI mais longa que eu já vi aqui nessa casa. Carla, obrigado pelo carinho, ter vindo, viu, Carla? Murilo, agradeço a você, a todos. Secretário, obrigado por ter vindo.